Salve rapazes, e sejam todos muito bem-vindos. Já estamos de volta. Chegamos! Circuito Quinta Temporada, hoje com a grande final do SA, do torneio principal 1 entre Evil Vision versus Blackout X, na presença do meu novo duo, Marco Nato, seja bem-vindo. Ali, irmão, fala rapaziada para você que não me conhece. Eu sou Marconato. E mano, foi o que o nosso parceiro Nicamo disse aí, hoje é a final. E velho, eu tô um pouco nervoso, tô ansioso. <laughs> é, vai começar! Bem, pra quem ainda tá perdido mesmo depois de cinco edições de circuito, pera lá que eu tô aqui pra te ajudar. O campeonato é composto por dois qualifiers. O primeiro, agora, tem a participação de até no máximo 64 equipes, onde avançam as melhores 16 para esse torneio principal. Esse que nós estamos agora. Lá para setembro e outubro, nós teremos o Qualifier 2, que inclusive as inscrições já estão abertas. Não percam tempo, junte aí com seus parceiros e façam as inscrições com até no máximo 64 times também, no mesmo formato. As 16 melhores equipes avançam e. Os melhores pontuados entre esses torneios principais 1 um e 2 avançam para o grande torneio final com as quatro melhores equipes. É. E essas foram as top 16 equipes que avançaram para esse torneio principal 1: um. a Blackout, International Nub, Vest Killers. Axel Gaming, Nórdicos, Darkness Cops, Dry SA, Vega Series SA, Resurgent SA, Electro Schools, Irmãos de Sangue, The Darkness, X Gaming, Hunter School, The Gallows e Evil Vision. Por ironia ou não, a primeira e a última são as que chegaram na grande final. BTX e Evo Vision. É. Não é exatamente esses os times do SA, mas o campeonato funciona dessa maneira. No round 16, são as melhores 16 equipes. E passam para as quartas de final, para as semifinais, e hoje nós temos a grande final. Não são exatamente essas equipes, mas a estrutura do campeonato é exatamente. Agora, assim. agora é, ó. Ele mudou, mudou. Aqui, agora, pra, mim, aqui pra mim. Aqui para mim não mudou ainda, mas. Bom, pra mim mudou, mas enfim. Essa então, é a puxei Puxa aí. Puxa aí. É, foi o que você falou. Essa é a estrutura. A gente tem o primeiro aí <laughs> com os 16 times. E, e aí, então, a gente tem a, as quartas, né? Quartas de finais. Que avançam dos 16-8 times. E aí, então a gente tem as semifinais que avançam quatro times, né? Que foi no caso na semana passada, a gente teve a BTX e a Vega Series e a gente teve a Surge e a EV. Justamente. E, uh, a BTX ganhou da Vega Series e a EV ganhou da Surge. Então hoje a gente tem a BT... a BTX e a EV. Isso. lembrando que o confronto da BTX foi 2 a 0. Já a ressurgente uhum. deu um trabalho para a Evolution. Né? fazendo um 2 a 1 um ali atrapalhando um pouco desgastando um pouco os players da Evo vision que está representando a tag da Hammers Hammers Vision na final de hoje então nós temos blackout e Hammers vision olha a premiação aí gente para o torneio principal o primeiro colocado vem com 500 dólares 5 mil e ela Coins, 20 caixas de evento, 20 caixas prêmio. O segundo lugar, não menos importante, é claro, mas com a premiação diferente: 250 dólares, 3 mil créditos, 15 caixas de evento, 15 caixas prêmio. De terceiro a quinto, 1.400 créditos, 10 caixas de evento de sexto ao oitavo já garante pelo menos o passe, né, Marconato com 1.400 créditos no jogo e para torneio final, Marconato, o que que nós temos? Olha só, no torneio final a gente tem aí pro primeiro, pro time né que ficar em primeiro lugar, a gente tem dois mil dólares, a Uau. gente tem a skin né de vencedor aí da circuit da da circuit da quinta edição, né? 5.000 Yellow Coins, os né, 5.000 créditos, 20 caixas de evento, 20 caixas Premium. Para o segundo colocado, a gente tem 800 dólares, 4.000 né, Yellow Coins, 15 caixas de evento e 15 Premium. No terceiro lugar, a gente tem 500 dólares, 3.000 Yellow Coins, 10 caixas de evento e 10 caixas Premium. E para o quarto lugar, a gente tem 200 dólares... 3 mil yellow coins e 10 caixas premium. É muita coisa, né? Lembrando que apenas os campeões vão faturar aquela skin sensacional de campeão que eu vi no final de semana passado, achei muito bonita, já quero ver de novo. Cadê essa skin única de campeão da quinta temporada? Tá aí, ó. Ó, esse M4 aí. Coisa mais linda. <laughs> Olha só como ela vem. Golden Tiger, eu ouvi falar. É, BTX versus Ivo Vision. Vamos ver os retrospectos das equipes? A BTX foi campeã do torneio principal 1 e 2 da circuito da quarta temporada. Foi semifinalista no Mundial Amber of Victory, da segunda edição, vencendo 30 mapas, perdendo 11. A line vem com Gudan, que é um dos mais diferenciados do momento, está com sangue nos olhos, anotem esse nome. Mas também vem composto de Sloane Caps, AKZ Mafia e Strix. Aí vocês podem ver o rating e a participação. Gudan segue ali avassalador com quase 2.0, né? a distância também tá pouca ali do hate, né? Em relação à participação e desempenho. E esse é o retrospecto e desempenho dos players e da equipe da BTX. E é aí, Evolvision, Marconato? Bom, para a Evolvision, a gente tem aí o Metal em primeiro, seguido do Henrico, do Rafa Ayado. Do Eros e do Sinop. Meu, o metal tá pesado, ele vem forte aí, ó. Ele tá aí no. O rating dele é 1,95, né? É, o KD tá aí no 1,60, de 40 mapas, é, teve 85%. E, na verdade, né, assim, vamos ser sinceros, eu, eu acho que o time, como um. Todo tá jogando muito, aí vê, tá, tá forte essa essa temporada, vai dar trabalho com certeza aí para a BTX. Exatamente, muito bem observado e tá, é, tá até mais perto do que o gudão lá do 2.0 de rating. É interessante ressaltar que vocês estão vendo aí que ela foi campeã de tudo, que participou por último, né? Ela foi campeã da da final do SA do SA da terceira temporada, campeã do Men 2 e foi campeã do mundial. Da, do Ember Victory, né? O retrospecto dele. Por que vocês estão pensando assim? Ah, mas e o 4? O 4, ela estava off, não participou. E vamos para os mapas? Querem saber quais serão os mapas? É, Blackout não quer saber de porte. A EV não quer saber de canon. Já baniu logo. As equipes sabem que são mapas bons dos seus adversários. O primeiro pick foi Raid. Olha só, a BTX escolheu jogar no Raid, facilitando para pra EV, que escolheu Plaza. Village e Soar foram descartados. Que pena, né? Legacy também. Que pena porque são mapas novos, né? E o pessoal gosta de ver esses mapas diferentes. Burel ficou pelo caminho. E se houver um terceiro mapa, Marconato? Grounded será o decisivo. É, são mapas aí, eles escolheram mapas é, legais Pegado, aí, né? né? Jogar. O mapa... Exatamente, são mapas pegados. Não tem muita vantagem, assim, para para a equipe, não. O negócio é jogar na raça. É, pessoal. Então está chegando a hora. Está chegando a hora. Vai começar Evil Vision versus BTX. A equipe da Blackout versus a EV, que está representando a Ramos Sports. Marconato, primeiro o mapa, é um mapa que, por incrível que pareça, eu fiquei surpreso. Quem escolheu jogar no Raid foi a BTX, e é um mapa muito bom da equipe da Evil Vision. Porém, o Plaza é um mapa que eu sei que as duas equipes sabem jogar, e o Grounded também, então... Apostas difíceis aqui nesse momento, não é mesmo? Até porque são equipes que chegaram até a final e a gente espera um excelente desempenho, mas nesse mapa eu me arrisco a dizer assim: obviamente que é, seria muito emocionado da minha parte, ou cedo demais, mas eu me arrisco a dizer que o round que vai decidir o bom andamento dos mapas vai ser o round de faca. É realmente, realmente, ainda mais no. No raid, né? Assim foi o que você falou. É um mapa é, é, que, que a EV querendo ou não tem uma vantagem, né? Os caras jogam muito bem nesse mapa. Sim, eu preciso fazer um lembrete para vocês que as inscrições já estão abertas. Ó, oh, não vacila, tá? A circuite já tá valendo para pontos para Mundial. O primeiro torneio principal já tá acontecendo, que é esse aqui. Já chegamos na final. E você não perde tempo, vai, por favor, participe aí, se inscreva, junte a sua equipe com os seus melhores amigos ou com a equipe que você pensa que pode conseguir um excelente resultado para chegar, para participar. Você ficar pensando assim, ah, não vou participar porque já tem equipes muito fortes ou melhores, né, preparadas, digamos assim. Se você for com esse pensamento, nunca vai chegar a lugar nenhum. Participa primeiro, sente como é que é a emoção, monta um time da hora, treina. É, se qualifique para chegar até aqui e faça a inscrição e tente conquistar o seu lugar aqui num, num dia de transmissão, participando para jogar contra essas excelentes equipes também. É uma experiência única. E aproveitando para falar sobre premiação, olha só: ZUV em parceria com a Circuit. Aproveite o QR Code aí na tela, tanto do seu Android quanto do seu iOS, na App Store ou na Google. Google Play, não necessariamente nessa ordem. Se você é um player de circuito e fez aquela play marota, upe o vídeo no aplicativo com a hashtag Circuit. Você não precisa fazer edição, nem efeito, filtros, nada demais. Apenas cortar o trecho e acelerar onde não tiver a trocação interessante. E você pode concorrer a 200 dólares. Agora, calma, se o brasileirinho aí que está assistindo, não, não só o brasileiro, né, mas o sul-americano que estiver assistindo, e não for um player de circuito e quiser participar a si mesmo, também tem o seu lugar. Critical Ops Casual, você pode parar o seu vídeo com a hashtag Critical Ops Casual, fazendo da mesma maneira, sem edição, sem filtros, sem música, sem nada. Você vai só acelerar onde não for útil para sua play e vai concorrer a ganhar 130 dólares. Não perde tempo, hein? Tira uma print aí do QR Code. Baixe o aplicativo. E participe. Marconato, eu não sei você, mas na semana passada você acabou me incentivando. Eu baixei o aplicativo e já upei alguns vídeos estou aguardando. Olha só, Nicama ah. tá aí. Eu não duvido de você não, irmão. Você joga bem pra caramba, <laughs> pô. Vai, vai ganhar uns dólares. Vai... Ó, vai dividir comigo que eu sempre te incentivei, hein. <laughs> é isso, é isso. Tomara. Eu acredito. E quem acredita aí no chat... Participe! Não tô falando de mim, tô falando da Play aqui, tá, pessoal? BTX e Evil Vision. Vamos pro mapa! Vai começar o primeiro mapa Raid! É. Raul de faca já foi definido? Não, vai ser agora! Vai começar! Tá chegando a hora! Olha um só! Brando... de faca! O que é isso? Cool, Sem cerimônia, sense. Marconato! Já tá valendo! Olha e a BTX só... venceu! No... No último, no último é, dia de circuito, né, no sábado passado, a gente teve aí é, todos os, os mapas que a EV joga, jogou, né? Todos eles ganharam o Hall de Faca. Verdade, Agora, muito a BTX bem. veio e, e ganhou deles. Vamos ver, vamos ver. Que essa foi uma, uma grande vitória. Vai dar muita coisa aí pra frente. Com certeza, Marconato. Muito bem lembrado. Excelente observação. A EV estava invicta né no, nessa temporada aqui de transmissão da Circuito Quinta Temporada no Round Faca, e lembrando que quem venceu o Round Faca foi a BTX e foi ela que escolheu o mapa, então já sai na frente aqui pelo menos nesse primeiro momento. Agora tem que fazer valer dentro do server, né, dentro do mapa, Marconato, porque se conseguir essa vantagem e não aproveitar, aí entrega uma mão na taça já para equipe adversária. Exatamente, é, seguindo essa lógica, os caras têm tudo para para dar um show, né? É, justamente, o show, isso é um fato E deixa eu te perguntar uma coisa, Marconato Dessa vez, eu, assim, eu te perguntei no final de semana passado se ficou meio assim é. e tal Mas você, você arrisca um palpite aí pra um destaque de cada equipe Ou é demais? Um destaque, um player, um player para cada equipe O que você acha que vai ser o destaque desse mapa? Vamos só? lá Desse mapa, eu acho Da EV, eu acho que pode ser o Metal tá? O Metal uhum. tá jogando... Assim, insano, insano, é. tipo, o cara tá detonando, e da, da BTX eu arrisco, né, no, no Gudão, obviamente, você sabe, vamos, é. vamos ver, vamos ver. Sim, sim. Excelente, bons palpites, eu acredito que errar você não vai, pode ser que algum outro tente roubar a cena aí, mas... São bons palpites, sim. já começou o brasileirinho. E a EV já avança. Que é isso? Trocação frenética. Gudan na first. E a KZ leva. Henrico cobra o seu também. A trade vem com o Mafia. Trade da trade com o Metal. Dois ali pro cantinho. dando na cara dele. Devolvendo a bala para cima do Metal. gudabu Double! Kill de HS já garantido. Round Pistol dando o cartão de visita para ivovision Vision. 1 a 0 blackout. Comecei bem, comecei bem. Dei um bom palpite. Gudan não tá me decepcionando. <laughs> Jogou muito, muito, muito. Uau! Confesso que esse foi um belo round. É, e vai ter de novo aqui. Olha a trocação, já vai acontecer aqui pelo mid. Henrique consegue num eco ali, né? Spotar alguém pela CT. Olha o caps Maroto bonito, hein? Marotou bonito, hein? Marotou bonito, hein? Já exportou, Quem leva é o Sloane. De lado cai um, dois bonecos pra Caps. Conseguiram o avanço, levando o Eros e também o Rafa. Metal tá lurkeando ali pelo mid. Só tem ele e o Henrique vivo, de 250 A C4 já caiu no bombe, Vai ficar difícil agora, hein? Henrique tá no strafe ali, tentando encontrar algum player marcando pela CT e já encontrou. Gudan de M4. Preferiu recuar, não quer perder a arma, não quer dar sorte pro azar, né? Henrico <laughs> já está dando aquela força. Pro seu parceiro. Vamos abrir os dois para tentar tirar uma arma aqui. Porque se eles ficarem vivos não vai ajudar muito. É, não deu. AKZ 1 2 2-0! BTX! É, os caras estão conseguindo aí. Se bem que esse round também foi um round de eco, né? Pra aí ver, eles decidiram se segurar. Mas foi uma, uma boa play aí. O, o Caps e o Sloane começaram segurando ali a A e veio depois o AKZ para finalizar. Exatamente. Vamos pro terceiro round. A equipe já agora não foi armado, hein? Já esmocar ali o céu, algumas gradas vão sendo feitas para tentar inibir o avanço da equipe amarela. Dois produto na marcação, estão tentando pegar a rotação. Pode ser que o Mafia caia aqui agora, hein? Tá cruzada a marcação avançada, inclusive. Olha o Mafia ali giro. Fez a flashbang, conseguiu levar um apenas, ficou um para um, mas quase que ele fez a boa, viu? Abriu na própria bang, ficou cego, conseguiu levar um. O Henrique fez a trade. 4x4. Nesse momento, já não sei se foi tão bom assim para a equipe da BTX, né? Porque um para um ali aumentou o campo do TR e ficou mais difícil para marcar, né? Com quatro para marcar no mapa, a equipe azul pode ser que tenha dificuldade. A caseta dentro do. no meio do bombe, hein? Corajoso ali. Caps cravadão. Teve que tirar a mira, foi bangado. Vai abrir o spray. Preferiu recuar, Henrique tá no pixel de perna. Pode custar caro aí, hein? De M4 não é tão legal peitar essa trocação. Flashbang ali no azul. Tava avançando de Acar Ravok e Rafa. Tentando abrir pixel a pixel. Tá tentando encontrar alguém. Imaginando. Olha, por muito pouco o Slow não consegue acertar pela Smoke. Já tá dando varado na caixa verde. Já tá sendo plantada a C4. Será que vai sair o primeiro ponto da equipe? Da Hammers Vision? Fez a troca ali de equipamento. Gudan já fez a smoke. para evitar o avanço do areia. Ele e estão aqui. Tentando expotar alguém. Tem no Caixa Verde. Bangaram dentro do bomb. Esse ser é o melhor momento. Tá cego, mas tá todo mundo ali cravado. Henrique consegue aqui. O Gudan leva na trade. A trade da trade foi com metal. A Kazé cobra o Eros. Rafa e metal para dentro do Duto! Vai ser feito o defuse. Não! Ainda não! Metal Monster e Double Kill sai o primeiro ponto da Evil Vision! Marconato, você também pensou que ele fosse conseguir o Defuse? Foi por muito pouco, foi por muito pouco. Não, mas aí veio jogou muito. Fizeram certinho, Ele trabalharam o round, correram pro, pro, pro Bombear, plantaram e seguraram, né? Fe, fez o que tinha que ser feito. É, isso aí! Fez o que tinha que ser feito e saiu o primeiro ponto, melhora a economia. Não é lá essas coisas, mas tá melhor. E a first kill já veio. Eros consegue levar o máfia. Double kill é só na cara, abrindo o bomb. Dois abates para ele. A de FP6 marcando a boca do duto. Aí não, né? Gudan de P250 tentou surpreender o Enrico. já caiu. Gudan e slow. Sobrando apenas o AKZ para tentar tirar uma arma aqui, hein? Vamos ver quanto tempo ele vai conseguir suportar aqui. Pra não morrer pra C4 Estive o cara do round aqui Que conseguiu já abrir caminho ali Pro bombe A A KZ paciente Só esperando Eros foi ligeiro, não quis descer pro Já deu a volta Já pensou a KZ corre e tenta defusar e consegue? <laughs> Nossa, por um momento. Por um momento eu imaginei que fosse possível. O Rafa faz o abate quebrando a expectativa. Marconato, já pensou? Nossa, ia ser. Mas não, não tem. Teve... É... A EV fez ali um, um, um push bacana ali na, no bombear, né? Entraram rápido. E, enfim. Ah. A BTX estava meio ali no onde eco, né? Puxaram ali só 12 e não deu. É. Não deu, e a vantagem para a equipe da EV, consegue o um empate já rápido. É né? importante esse empate vir rápido, porque para não deixar a equipe adversária crescer o game. Olha o AKZ de HK, vai tentar trocar, não deu, só na cara. Steve Eros está como? Metal double kill levando o Caps e também o Mafia fazendo a trade do Aiado. Slow já está aqui na rotação junto com o Gudan, se movimentando para tentar encontrar algum abate. C4 já foi plantada. O Gudan está pela CT aqui no banana, não sei que eu posso chamar assim. Vai segurar o spray e já consegue levar o metal. Aguardando ele para ver se alguém brota na mira. Slow está na rotação. Ele está esperando o seu parceiro encontrar mais campo de visão. Se demorar muito não vai dar tempo. Aqui guardou, né? Vou tentar só tirar as armas aqui. Slow vai avançando. Tentando limpar pixel a pixel. É. O Dan conseguiu levar mais um, ficou no vermelho. Mas o ponto foi da Evil Vision. 3x2, Marconato. 3x2, 3x2. A, a EV tá subindo aí, hein? A EV tá subindo. A BTX garantiu aí seus dois primeiros pontos. EV veio atrás aí, ó. A gente tem aí o metal em primeiro, né? Na EV. Do outro lado o é <laughs> Eu acho que eu acertei. E. Não. Enfim, a EV tá vindo aí pesada. Justamente. Olha o Máfia na cara de Iaiado. e rápido na trade. Rafa consegue na contenção. E tá chovendo granada, Marconato. Pra todo lado. Seus palpites. Difícil de acertar, mas você está indo muito bem, meus parabéns. <laughs> Os dois ainda, inclusive, pelo menos até agora. De round meio que eco aqui. Nossa Senhora, Caps deu de cara com a tropa da EV. Pelo duto ele sai correndo, não quer saber de trocação. Nada sincero ali, né? Porque ele de pistol para enfrentar o bonde. Daí vê o Dunk tinha forçado uma algo e acaba de cair para o Henrico, mas conseguiu fazer a kill ali para cima do Eros. Tá no vermelho, inclusive, por pouco e não leva o Henrico também. O Metal tá num pixel aqui que quebra um pouco a expectativa do adversário. Caps captura ali o Henrico, double kill para ele, levando o metal. Rafa conseguiu levar o AKZ, mas Slow cobra o Rafa, empata o confronto e cenas fortes nesse momento. Cenas fortes nesse momento. Tirem as crianças da sala, Marconato, 3x3. Tá 3x3. Aí, ó, o negócio tá, tá puxado. Não tá, tá fácil, não. Justamente, justamente. Não tá fácil para ninguém, nem para quem tá no Cerber, tão engolindo tudo ali, mas empate no Frag aqui por 3x3. E as granadas estão comendo, vai ser um rush rápido aqui para dentro do bombe B. B. Não, perdão, do bombe Quebrou o colete ali o slow, vai tentar segurar o. Que isso? Que isso? Mapa consegue levar o vaiado Metal finaliza na trade. O Dan cobra ali de algo. HS para cima do Henrico. 4x3. A C4 ainda não foi plantada. Está chegando no bombe. Caps pode surpreender aqui na rotação pelas costas. Slow está esperando o melhor momento para avançar. Ué, a galera já foi para B. Que que é isso? Rotacionando direto pelo duto. Já chegaram no bombe. Tem gente que já tá indo... Pro CT, pro TR, Nossa, olha o time. Olha o time. Olha o time. Nossa, por muito pouco. Por muito pouco, o fone tá ligeiro ali. Ele conseguiu ouvir. Snow vai conseguir fazer o abate. Na cara, não, na nuca. Que isso? Na cara do Eros, ele consegue. Já veio pulando, botando pra cima do Rafa. Sai a double kill do Caps. Consegue virar o placar. 4 a 3 Marconato. Lindo retake, né? Eu ia falar exatamente isso. Lindo retake, mano. A EV deu ali um back bacana, mas não foi o suficiente. A BTX veio com tudo atrás e conseguiu fazer aí o defuse e levar toda a equipe da EV. É. Foi por muito pouco. Foi por pouco muito. <laughs> é, pessoal, 4 a 3, o mapa tá pegado. A BTX escolheu jogar nesse mapa e escolheu começar de azul. Nossa, Caps por muito pouco não caiu. Fez essa gaia vai machucar. Levou o Henrique, fez a flashbang, vai abrir. Não, preferiu não abrir. Saíram vivos aqui, né? aiado e Eros. Metal e Rafa já cercaram ali o bomb B. Só falta ter informação. Cell tá esmocado. A KZ pelo Duto acabou ficando cego na própria Bang. Rafa já avançou. Vai tentar pegar alguém pela CT. Nossa. Se o Eros abrir, ele consegue pegar a KZ de lado. Olha onde o Gudan tá na base. É, agora eles estão segurando um pouquinho mais, né? Estão tentando trabalhar aí, pegar informação... Não, o Máfia vem avançando ali. Pra poder sair. Saiu trocação. AKZ, double kill pra. Não! Que isso? Lindo é... HS, ele encaixa a bala e consegue finalizar o metal com a triple kill, o cara do round. Olha ele que teve coragem, puxou a Glock, XDzada pra cima dele de HS, três abates. Olha isso, mano, os caras. Mano, foram um século para poder avançar e questão de segundos tudo acabou. E mais um ponto para BTX. 5 <laughs> é. a 3. Segurou o spray máfia, 1 um, 2. Já leva o avanço do Duto, as vítimas foram Rafa e Metal, e já caiu o Enrico, três abates pro Máfia. Segurou o spray no varado tentando encontrar alguém que por enquanto nada fez a flashbang. Vai na rotação, captura ali o Aiado. E ficou cego o Eros, double kill de Slow. Esse round foi veloz, hein? Bem diferente do anterior. Esse round foi veloz, foi veloz. É, começamos ali com o Máfia, né? Fazendo ali as kills. E aí, para finalizar, o Slow levou ali o. O Rafa, né? agora até eu já já me confundi mas enfim é. mais um ponto aí para btx é isso rafa o oh, rafa o mafia conseguiu uma triple kill facilitando o serviço do round né e o slow já finalizou tampando o caixão do round com mais dois abates o dan consegue levar o metal lá pela ct Caiu de lado por muito pouco. Olha o spray. Double kill dele. Caps. A KZ, no meio do caminho finalizou de HS. O Ayato sobrando apenas o um boneco. É o Tá pelo céu pra levar quatro. Caps tá miado. Somente o Caps no vermelho. E a missão vai ser difícil. Ele deu o um flick, mas não conseguiu. Por pouco não levou a KZ, que ficou por um fio de Pelinho. Inclusive, salve pelin <laughs> 7x3. <a> <laughs> salve Pelinho. Mandar um salve aqui pro meu parceiro. E. Meu, que jogo tá sendo esse? A Blackout ele começou é, é, fazendo ali dois pontos, né? A EV veio, fez três pontos seguidos e agora a BTX não deixou barato, não. Tá cobrando aí, já vieram, já fizeram aí quatro, cinco pontos seguidos, sei lá quantos pontos seguidos foram. É, a caseira na first kill, levando o Henrico ali, Eros na trade, é só na cara, só tem bala de HS, segurou o Mafia o spray a HS também, a trade foi com o Rafa, levando o Mafia, sobrando o Rafa com 19 de HP para tentar fazer a boa e sair correndo ali, já vão fazer a execução aqui para dentro do bombear, vai ser agora, os três bonecos já estão voltados aqui, para essa play. que Caps está na rotação pelo duto. Será que ele vai conseguir fazer algum abate ou vai ficar cego aqui no duto com as flashbangs? A Smoke deu certo, foi bem feita. Nossa senhora! Ele dominou no peito essa HE e essa bang. C4 sendo plantada. Steve já travou ali o iPhone no chão. A Yada tá no caixa verde. Slow tá só esperando aqui a sua equipe rotacionar para efetuar aquele retake que nós já vimos, hein? de qualidade. Gudan já veio produto. Tentar encontrar alguém, fez a flashbang ali para abrir campo. Stive tá dentro do bombe. Aiado na caixa verde. Olha que pecado de lado o Gudan consegue levar o Aiado. Meu Deus! Meu Deus! Por muito pouco! Rafa consegue levar um mais Gudan ligeiro, dois abates e olha o retake acontecendo, o oitavo ponto da BTX, Gudan. É, olha a Sônica, mas a gente falou, eu falei para vocês e você falou para mim, o Gudan ia ser destaque e tá sendo. O cara joga muito. É, fazendo a diferença para sua equipe e tá abrindo uma larga vantagem aqui para esse Ralph, pelo menos. É né? lembrando que esse é o último round do primeiro Ralph do primeiro mapa dessa grande final do torneio principal. Um da quinta temporada da Circuit. Meu Deus! Sim, é tudo isso mesmo! E a que equipe da Ivan 8x4 Tem... ou 9x3? Rapaz, no embalo que tá aqui, a equipe da BTX tá mais fácil ser um 9x3, hein? Inclusive o AKZ já conseguiu levar na First o Henrico, mas a EV não tá pra brincadeira, olha lá! Olha lá, olha lá, aiado e Eros abatendo seus inimigos, fez a flashbang ali, o Mafia vai cair de lado, não sabe pra onde mira, Gudan tá vindo pela CT, fez a flashbang no bom, vai salvar o seu parceiro, tentou puxar a mira, não conseguiu, meu Deus, tá todo mundo cego, é granada pra tudo quanto é lado, o Ayado consegue a double kill, 3k, 4k pra ele no round, e tá vendo, não dá pra subestimar as feras, saiu o quarto ponto, da equipe da Evil Vision E eu achando que tava se desenhando Nono para Blackout Esse round aí, é aquele round assim ó, Se a gente fizer quatro, quando virar Vai dar a gente E o Ayado, certeza que ele Puxou essa na cal E nesse momento, a Hammer's Vision Vem como? Forte, crescendo, porque finalizou o half Conseguindo o quarto ponto Já viu aquela, Marconato? Sempre tem, né? Se fizer quatro aqui, já tá bom né, é isso aí. A, o, a equipe da EV apostou no Bombe A, fizeram um fuar, né? Mas a equipe aí da BTX foi pro Bombe B. Agora é, vamos ver se eles vão segurar. A trocação já vem frenética máfia na Force, que levando o Henrique de B250. Que isso, tá todo mundo de lado! Consegue o abate ali, metal, double kill de Glock, levando o Gudan e caps, caps antes disso isso levado o aiado. Tá cego aqui, o Steve, Rafa tá plantando. Nossa, conseguiu o plant. Que que é isso? Máfia finaliza o plant. Eros na trade. E o metal cobra. Sai o round pistol para Ivo Vision. E eu falei, hein? Aquele quarto ponto é o chama. Conseguiu o pistol. Agora vai emplacar a sequência de rounds? Será? É o melhor momento, né? Só, só um. Só uma correção, cama que eu acho que no calor do momento você acabou se confundindo. Rafa fez ali o defuse, mano. Foi um defuse muito rápido, você acabou, você acabou. acho que oh. você pensou no defuse só que você acabou fazendo e plantou. Perdão. Não tem jeito, né? O cara Não. tá de azul. <laughs> muito obrigado pela observação. É isso mesmo. Momentos de loucura e delírios aqui na transmissão com essa final sensacional entre essas equipes. Rafa fez o defuse. Deram o cover para ele, ele conseguiu. E já tem Bonecos caindo pra tudo quanto é lado. Segurou o spray. Já foi todo mundo. Olha como vem a EV. A EV vem é, como? Meu filho. Vem forte, vem forte. Sai o sexto ponto da Evo Vision. É, e fez diferença aquele quarto, aquele quarto ponto, hein? Fez total diferença, fez diferença. Eles já fizeram aí os dois pontos aí de CT. Justamente, round pistol sensacional com o defuse, né, do Rafa. E os abates da sua equipe, o Henrique tá brincando ali com quem tá tentando varar ali no mid. Caps de SG ali pelo fora, Rafa dentro do bombe de AUG junto com o Eros pelo duto. Flash pang ali para cima do aiado, vão abrir os dois juntos, está meio cego, abriu ali o metal na verdade. O giro vai sendo feito, AKZ tá indo pela CT. Flashbang ali pro fora para tentar atrapalhar o avanço. Caps o consegue a first kill levando o Rafa. Smoke o céu para atrasar o avanço. Duas smokes ainda. Para não correr o risco de vazar alguma coisa. hein Nossa, olha o metal. Nossa, mudando a cara de metal evitando ali o abate dos seus amigos. Aiado finaliza o Mafia, flashbang, que que isso, o Henrique consegue na né? smoke acertar ali o AKZ, Gudan tá cravadão, vai abrir pro Duto, preferiu ficar marcando o CT, que isso, muito pouco ele não encosta ali na arma, segurou o spray, faz a fila, Gudan, double kill, levando o Henrique em Eros, slow no meio do caminho, finalizou o Aiado e sai o nono ponto da BTX. E que foi isso, meu amigo? Os caras enfileiraram ali, facilitaram aí esse ponto, né? Como você falou, o Gudan foi lá e fez uma double kill e no meio, o Slow também já aproveitou para pegar uma kill para ele. Sim. Fizeram a fila e o Gudan não perdoou, levando vários bonecos no round. Não só os dois, né? E olha, capturando o Rafa já fazendo a trade do seu parceiro Slow. O Mafia já avançou quebrando ali o Eros que estava tentando pegar um melhor pixel. A KZ sempre ele ali pelo Duto tentando fazer a surpresa para o seu time adversário. C4 sendo plantada. Já vai rotacionando. Henrique pode ser que consiga ali um abate. Por enquanto, é, funcionou. Conseguiu levar o A KZ. Tentando pegar o um melhor pixel aqui também. O Caps. Pixel bem roubado, por sinal, né? Até você puxar a mira ali para cima, se tiver bem posicionado, é muito difícil. Nossa, na cara dele! Gudan passa por cima de Henrico mais uma vez. Sobrando apenas o metal com a algo de campeão da terceira edição da Circuit. Mas não vai dar tempo. Gudan tá por um fio de pelim, Pode ser que ele morra para C4 e é. E deu isso mesmo. Conseguiu guardar ali uma SG e algumas utilitárias o Metal, pelo menos, né? Marconato. É, e olha só aí, a gente tem novamente Metal em primeiro, com 13 kills e 11 mortes. O Gudan tá em primeiro na BTX, com 16 kills e 8 mortes, né? E duas assistências. Seguido do Máfia, o AKZ, o Kips e o último que eu não vi, acho que foi o Sloane, né? Sim. Enfim. A BTX tá, tá jogando, o Gudan tá jogando muito, né? É, não rush rápido eles já vão invadindo aqui o bombear, pode ser que fique cá. Meu Deus! Ignoraram. Tá certo também? Que isso? Double kill de metal, consegue levar o Gudan em máfia. A banca atrapalhou a caseira trade, double para ele também, levando o um aiado. Emocionante o que vocês estão vendo junto comigo. Olha só, achou que ia levar um, dois, três! A KZ neles! Henrico, Rafa e Eros caem, sucumbam para eles, saiu o segundo, não, o décimo primeiro ponto, o segundo sequencial desse Ralph pra equipe da BTX. O que foi isso, cara? Ele tá me BTX jogou muito, a KZ veio e fez. 4 kills aí no round muito forte hein que azar foi aquele o metal ficou cego o dan avançou quando teve tempo não olhou quando foi olhar ficou cego e ainda morreu pro metal que pecado round um pouco mais trabalhado a equipe da btx vem numa movimentação lenta né para tentar efetuar a primeira kill já a equipe da Evo Vision vai se movimentando de maneira contida, né? Um pixel aqui, um pixel ali. Tentando não ruxar. Eros de M4. Metal de AUG. Assim como Rafa, Henrico e Ayado. Acho que a execução vai ser aqui pra. Olha essa gay vai machucar, hein? Machucou bonito ali. O Máfia. Não foi lá essas coisas, mas conseguiu tirar um pouquinho de dano. Henrique tá na marcação ali pela CT. Se avançar ali, pode ser que se complique. Ficou cego o Máfia na hora do avanço. Conseguiu tirar ali. Saiu ileso, segurou o spray, não levou ninguém. Henrique consegue levar o AKZ. Rafa fez o abate do Máfia. Segurou o spray e o metal. Até acertou um pouco. Mas foi no varado, não tirou muito dano. Rafa consegue levar. Gudan, Steve, dois. Abate, zeros. Gudan e Caps. Sai o sétimo ponto da Evo Vision. É isso aí. A EV fez mais um ponto. Eu acho que a BTX aí tentou uma estratégia, mas acho que acabou que eles ficaram com pouco tempo, né, Nicamo? Eles acabaram ruxando aí, faltando 20 segundos. E não teve como garantir esse ponto, não. É, não sei se foi a melhor escolha mesmo, não. Excelente observação. Olha só que isso! Double kill para ele. Eros segurando o avanço rápido dessa vez da equipe da BTX. Rafa no meio do caminho levou alguém ali. Segurou o spray, Henrique fez o abate. Do AKZ, a trade foi com o Caps e a trade da trade foi com o Rafa, oitavo ponto, Hammer's Vision. É isso, é isso, a EV tá fazendo aí os seus pontos e tá complicando aí para Blackout, né, que também aí é, vai ficando sem dinheiro, né, por exemplo, nesse round que passou tivemos aí alguns players que fizeram eco. Nesse round de algo temos dois players aí fazendo eco, né? Um de digo e o outro tá de M1889. 87, quer dizer? Falei errado. Pensei uma coisa, falei outra. Enfim, vai ficando mais na difícil boca. aí pra BTX. É, na dúvida chama de 12. Escopeta. Olha, já caiu, olha lá. Não funcionou. aiado consegue o abate ali de algo. Já vão avançando pra dentro do bom. Passou pulando, conseguiu levar... A Rafa consegue fazer o abate, metal um, 2 fazendo a trade, levando mais um. Dan leva o aiado Eros, cobra na trade, nono round pra equipe da Hammers Vision. É, meu filho, ou esses caras vão. Eu acho que, o, que, a, que a BTX. Né? Olha, olha, eu dando palpite, né? Não, não, não tô jogando, mas eu acho que a BTX seria melhor aí eles entrarem num acordo e fazer todo mundo um eco pra voltar armado, porque. Eu acho que acaba sendo um pouco complicado. Um ou dois com AK e os outros ali ó, de Vector e MP7, enfim. Excelente observação, Marconato. Isso vai fazer a diferença não só nesse round, mas no próximo também. Se não tomar cuidado. Ó, já avançou para dentro do bombe. Funcionou ali de AK, conseguiu levar melhor, hein? Máfia na força levando. O Eros, porém ficou muito no vermelho. Não só ele, quanto também o Caps. O Dan avançou na Smoke mesmo, caiu pro Rafa. Ih, rapaz. Nossa, Slow consegue o HS pra cima do Rafa. Mafia e Caps ainda no vermelho. Henrico, Aiado, Aiado, Double 3k pro Aiado e fez a diferença faz a fila e vem um de cada vez na mira dele aiado na play encosta no placar 10 pontos para Hammers Vision é, o aiado aí garantiu aí, então o ponto para EV já o Gudan, né, não sei se a melhor escolha dele foi querer passar ali a Smoke pro Duto, que antes dele perceber o Rafa acabou deitando ele deixando aí a BTX numa situação muito complicada Sim, a intenção foi excelente. Porque se ele consegue pegar o time, ele enfilera dois. Porém, era arriscado e ele pagou o preço. Não só ele, quanto a equipe inteira. E a EV encosta no placar. Metal tentando acertar alguém pela Smoke. Já fizeram a Flashbang, já sabe onde tem. Errou ali a HE. Slow consegue a força, levando o aiado. Metal faz o abate do Mafia. Pela Smoke, ele vai tentando acertar mais alguém. Tá ficando sem bala já, de tanto varado na Smoke. Eros consegue levar o gutão. Flick tava desequilibrando. Olha o metal. Se passar correndo ali, vai ser difícil não cair. Hum... Tá com a mira cruzada, vai ficar difícil pro metal. Não é impossível, mas olha o que ele fez. Olha... Nossa, que pecado. A sorte dele é que todo mundo ficou cego porque ele tá exposto ainda. Metal então conseguiu voltar, fez a smoke para fazer a passagem pro bomb. Ele vai esperar o melhor momento. Tá ficando sem bala, não pode atirar de qualquer maneira. Rafa consegue levar, já exputou um. Meu Deus. E agora? C4 sendo plantada. AKZ, flashbang no bomb, deixou cego. Rafa vai avançando no duto. Pegou a utilitária, já exputou. Fez a flash flashbang, quebrou a mira. Meu Deus, meu Deus! Lindo flick! Rafa consegue levar o AKZ que é para ter segura seguro o spray, empata o confronto, Henrique Li cobra todo mundo, 11 a 11. Toma, que bem, flick é. foi esse do Rafa para cima do AKZ que pulou para botar no garoto, mas foi surpreendido. Credo, que horror. É, filhão, a EV chegou aí, ó, empatou aí com a BTX. E vamos ver, né? Porque se a EV garantir aí agora o 12 segundo no o 12º ponto, a BTX vai estar tá com problema. É, porque agora é o seguinte, olha como é que tá a economia. Eles conseguiram comprar full SG e as granadas quase que todas, mas se não ganhar esse round complica muito. A HE tirou um pouquinho de dano. O Slow passou rapidamente ali para tentar pegar a vantagem do bomb. Fizeram o drop da C4. Tinha ficado pelo caminho. Perdeu um pouco de tempo, mas conseguiu fazer o plant. Agora vamos ver como é que vai ser esse retake da EV, que pode custar o mapa, né? Se fizer um bom retake, pode faturar o mapa. Gudan já tá cravado no pixel. flashbangs para tudo quanto é live. O pessoal vai invadindo. O Gudan consegue levar um hit. Gudan, dois bonecos para ele. Três K para ele! Mapa no meio do galinho, levou um Rafa. A trade foi acontecendo. A do level Caps. Slow Cobra... Sai o match point pra BTX e respira por aparelhos, porque se perde esse round, Marconato... É, eu ia falar exatamente isso. O round aí que foi agora, a BTX forçou aí colete, granadas e SG. Graças aí que eles, cons... Graças aí que eles conseguiram garantir o um round, porque se não... É, ia custar caro, mas calma que ainda não acabou. Não, a EV acabou. ainda pode encostar no placar e já pensou um 12 a 12, levando para os últimos momentos. A economia está bastante equilibrada aqui entre as duas equipes. Tudo pode acontecer. E a EV sem ruxar, esperando o melhor momento, mas o Steve Eros está cercado aqui no Bombe B. Muita gente aqui para entrar no bombe. Nossa, que isso! Já pensou se ele leva por muito pouco? a AKZ cobra. Rafa, leva antes disso o máfia. Fez a Smoke. Henrique conseguiu evitar o plant. Ajudou bastante. Finalizando de HS o AKZ. Metal. Nossa senhora, na última bala. Metal Monster consegue finalizar o Caps. Complicou muito aqui pra equipe da. BTX segurou o spray, aiado na cara. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, por muito pouco! Slow consegue enfileirar três bonecos, mas só deu para levar dois e custou o um empate 12 a 12, Marconato! Mikramo do céu, velho, eu achei que essa ia dar ruim para EV. O Slow enfileirou ali os três e quase que ele levou. O Metal fez ali uma mega kill ali na Smoke e o Henrico também, né? Atrasando aí o plant da ABTX. É excelente observação e foi por muito pouco. Eu estava acreditando que ia sair o 3K do Slow. Né? Ainda ia sobrar um boneco, né? Mas teria grandes chances né, do 1x1 ali tudo smocado. Mas agora é isso, né? Dia de final é assim. Se preparem. 12 a 12. Para todos os mapas, será? Eu tenho certeza que quem está assistindo adoraria ver isso. 12 a 12 já no primeiro mapa, equilíbrio total até aqui. A equipe já vai invadindo o bomb. bombe. Bombe B. Nossa, dominou no peito ali a granada. O metal. Slow está tentando encontrar o melhor pixel. Vai machucar de novo. Nossa senhora, o metal tá dobrando todas ali. Aiado consegue achar aqui kill pra cima do máfia. Caps leva o Eros. Segurou o spray, tirou o capacete. Tirou o capacete. Essa H vai machucar. Caps consegue. Double kill. A trade foi com o Henrico, tentou pular no bomba e Slow cobra. Mal! Meu Deus, Rafa! Double kill, tá esmocado o seu! Fez o clique ainda tem tempo. Meu Deus, ele pulou! A KZ consegue o abate! Por um fio de pelim, 16 de HP. A BTX ganha o primeiro mapa nesse confronto emocionante. E que play! Rafa poderia ser o herói do time conseguindo a triple kill. Por pouquíssimo não deu. Marco Marconato, quanta foi emoção! Esse? Quanta emoção. O Rafa acabou empatando ali com o metal, dropando ali 20 bonecos, os dois. Isso. O Dan terminou Isso. em primeiro. Mas, meu Deus do céu, empatado esse com a AKZ foi... também ali. E, empatado com a KZ, Boa, boa observação. Mas esse jogo foi muito pegado, mas muito pegado. E esse último round deu para acelerar aí os batimentos do, do coração, hein, Nicamo? Justamente. É. E eu confesso que foi totalmente inusitado, o, o Rafa fez uma boa play. Espera lá, já já eu comento, vamos lá, 1x0 BTX sai na vantagem, aproveitando o mapa que escolheu, né, 1x0 BTX. Marconato, o que não, foi isso, não é mesmo? Dá para dar uma Rapaz, respirada. Agora sim, né? Cara, eu jurava, o Rafa fez uma play excelente, conseguiu dois abates na sequência, só que no momento em que ele fez o clique, ele foi esperto, ele pensou: vou fazer o clique, ah, o céu tá esmocado, o AKZ vai ter que descer, né? para poder é, ou abrir para poder me matar. Só que ele pulou, e no time inesperado, ele não conseguiu encaixar a sequência de balas, e o AKZ pulou botando no garoto, garantiu o primeiro mapa e põe uma mão na taça, hein? Pois é, pois é, o mapa foi escolhido, né, pela BTX, mas que também é um mapa é, é, que a EV joga muito bem, né, acho que todo mundo sabe, e por isso até que eu acho que foi um, um jogo bem pegado, né, é... Não, é a gente pode sabe. perceber aí... Foi um jogo bem equilibrado, foi um jogo bem equilibrado. Tiveram alguns momentos onde a EV veio e comeu o couro da BTX fazendo alguns pontos seguidos. Ao contrário também, né? A BTX também garantiu alguns pontos seguidos aí. Mas no final, Nikama até o último segundo não tinha como falar qual time queria levar, hein? É verdade. E para aproveitar esse equilíbrio total, vamos para um momento de entrevistas com os representantes de cada equipe. BTX primeiro e depois na sequência Ivo Vision. Até já! Fala galera, beleza? Tá falando o Bruno, dessa vez mais uma entrevista aqui novamente com o Mano Kips. Fala aí, Kips! Salve! Rapaziada, final do primeiro torneio tá acontecendo agora. Vamos fazer umas perguntinhas aqui pro Kips. Kips, qual é que você tá achando do torneio? Como é que foi essa primeira fase? Foi difícil? Foi mais tranquilo? Como é que você achou? Eu, a gente esperava que ia ser uma partida mais difícil, mas até que foi tranquilo pra gente. A gente não se preparou pra, pra essa semifinal contra os cara mas a gente sabia que talvez ia ser uma partida complicada, mas não, não foi muito não, e a gente ganhou. Isso aí, show de bola. Cara, o que, que você acha, como, como vai ser o confronto final agora? Eu acho que vai ser um, um jogo bom, velho. Como todos os outros jogos que a gente já teve com eles aí na, na temporada passada, a gente jogou com eles, a gente ganhou, foi dois mapas muito apertados, mas, mas eu acho que essa partida vai vai ser legal também apesar da gente não ter se preparado para esse jogo porque essa semana a gente não jogou nada a gente tá confiante que a gente pode ganhar deles porque a gente sabe jogar contra eles aí, fechou cara eu sei que você não pode divulgar o tático da sua equipe né mas dá uma breve aí cara como é que vocês fazem vocês fazem um treino diário como é que funciona vocês treinam antes de começar a partida como é que funciona cara, eu já falei eu já respondi essa pergunta uma vez na, na acho que na segunda temporada da circuit e eu já falei várias vezes a gente nunca treinou nosso time Nunca Beleza. parou para treinar. A gente só faz o nosso jogo mesmo. A gente não tem game leader na, na partida. Tipo, eu passo algumas call, tipo, de pista, etc. Mas todo mundo sabe, todo mundo que jogou com a gente sabe que nós nunca é, tipo... treinou. e não tem IGL no time. Então vocês jogam, tipo, uma ranked, então, na hora vai é, improvisando. Tipo, nosso time, tipo, a nossa introdução vinha de, de CW, né? A gente jogava CW todo dia e a gente trazava com isso. A gente nunca parou pra treinar. tipo Eu também acho que nosso time não. Não ia dar bom com o treino, não, mas a gente a gente joga bem mesmo sem treino. Eu prefiro sem treino do que com treino. É louco, show de bola. É uma resposta bem diferente, não? Né? Eu esperava outra coisa, mas. Isso aí, bem diferente a equipe. Cara, fazer uma pergunta para você, você que joga no competitivo. Cara, qual é a dica que você daria hoje? Não exemplo, eu comecei hoje e eu, cara, mano, eu quero entrar no competitivo. Qual é a dica que você me daria para começar? Mano, se você tiver um iPad Pro, a dica é só você comer o jogo, velho. Você tem que jogar o um jogo muito muita partida por dia, porque hoje em dia é só você ter um iPad Pro e ter skill que você já consegue entrar em um time mediano e, e jogar contra time bom. Então hoje em dia não tem muito segredo. Se você tiver um iPad Pro e você comer o jogo, você consegue ficar bom ou até entrar em algum time bom, velho. Fechou. Beleza então, né? Cara, esquecendo um pouco o iPad Pro, qual que você acha que é a habilidade que tem que ter no jogador profissional hoje? Na, hoje em dia eu acho que com certeza você tem que saber jogar em equipe. Porque hoje em dia tem muito jogador baiter, aí meu, fica muito difícil. E esse jogador Bater normalmente não para em nenhum time, né? E para o um time render, tem que saber jogar... Os cinco tem que saber jogar com o time, né? Tem que ser entrosamento, ir. né, cara? Tem que conhecer um outro. Exatamente. Senão não vai para frente, vai ficar saindo de time toda hora e não, não vai arrumar nada. Cara, mas é isso aí. Vamos esquecer um pouco. Vou fazer uma pergunta bem engraçada para tu, Kips. que você faria... Se você dormisse e no dia seguinte você acordasse no apocalipse zumbi todo mundo sumiu, só tem você e uma caralhada de zumbi. Bom, se, se eu tivesse uma arma, com certeza eu ia usar tudo que eu aprendi no COPS, ou eu ia matar, <laughs> ou eu ia morrer. Isso aí, show. Tem que tentar, né, mano? É, uma das duas eu consigo, mas se eu não matar 30 pelo menos, pô. <laughs> Deitar 30 bonecos, isso aí. <laughs> mas valeu, Kips. Estamos juntos aí. Muito obrigado pela entrevista. Boa sorte na final aí. É isso aí, valeu. Fechou. Galera, até a próxima. Valeu e fui. galera, beleza? Falando o Bruno dessa vez mais uma entrevista. Eu tô novamente com o Mano Metal. Fala aí, Metal. Fala, meu mano Bruno. Fala, rapaziada. Isso aí, galera. Pra quem não sabe, a final do primeiro torneio tá acontecendo agora. A EV jogou, mano. Foi um jogão incrível e eles classificaram, né, mano? E hoje eu vou estar tá fazer algumas perguntas sobre a final do torneio pro Mano Metal. Mas ande aí, Metal. Você tem alguma coisa pra falar sobre esse torneio? Não, exatamente. As perguntas. Beleza, tranquilo. Cara, o que, que você tá achando desse confronto final? Como é que vai ser? Você acha que vai ser difícil ou vai ser tranquilo? Não, tranquilo nunca vai ser, né? Primeiro, que a gente tá falando uma final, né? Então, assim, você nunca vai pegar um time fraco na final. Mas, é, como eu disse antes, eu acho que a Surge é o time mais difícil de jogar e a gente bateu eles na cena, né? E foi um jogo pegado, foi um jogo difícil, mas uhum. a gente conseguiu sair com a vitória. É, a gente já, já esperava que o nosso grounded não ia se sair muito bem, a gente acabou não conseguindo treinar direito, eles foram bem superiores no grounded. Tipo, os rounds que a gente ganhou foram muito de, no detalhe, assim, tinha como ter sido tipo, um 3x8 pros caras bem tranquilo Sim. E, e a, final, a final vai ser contra a BTX. Eu acho que assim, a EV sempre vai pra dar 2x0. Entendeu? Mesmo a gente tipo, tendo o sentimento de que o ground lá contra a Surge não ia dar tão bom assim. A gente sempre vai para dar 2x0. Então, assim, minha expectativa é dar 2x0 mesmo. E, e com a confiança De que a gente é um time melhor E que a Surge, que é um time melhor que o TX Na nossa opinião foi, Não foi tão, porque assim, foi um pegado Mas foi um pegado que no primeiro mapa foi um 3x8 No segundo, você lembra? Foi tipo uns 3x8 Também, 3x8 Foi volta. bem pegado, cara foi bem assim, pegado. O, o, primeiro, o, o primeiro mapa foi mais tranquilo pra gente O segundo mapa foi pegado Mas eles ganharam, e o terceiro foi um pouquinho mais tranquilo entendeu? Então assim, eu acho que vai seguir Mais ou menos a mesma coisa Os mapas é, são, né, que são Plaza é, Hyde e Grounded são coisas muito fortes nossos, né? O Plaza e o Hyde, principalmente. O Grounded deve estar lá escorregado, mas já encaixou ele de novo, então acho que vai ser um 2x0 pra gente. Ô cara, você falou aí que a sua confiança é fazer 2x0, e pra fazer isso tem que ter um tático bom. Como é que é o tático da EV? Eu sei que vocês não podem explanar aí como é que você faz o tático de vocês, mas conta por base aí, como é que é que vocês fazem? Qual que é o treino diário, alguma coisa assim? Tá, então assim, vai, pra, pra não falar muito assim, ó, a coisa básica fazer Então, aí a gente vai, é, todo mundo entra em cal, eu crio o um mapa e eu vou passando pra galera o que, que a gente tem que fazer, o que, que a gente tem que esperar que os caras vão fazer, é, como a gente joga contra cada time, porque cada time tem uma, um jeito de jogar diferente, a BTX é um Sim. time mais agressivo, a Surge é um time mais default, mais com calma. Então, assim, cada time aí... tem sua personalidade, né? Isso, exatamente. Então, tipo assim, o tático... Ele é em base com o time que a gente vai jogar contra. E aí a gente joga em CW, vê o que dá certo o que dá errado e vai consertando, né? Ah, beleza, então. Cara, fazer uma pergunta para você, você que tá aí no cenário faz bastante tempo, né, mano? Você já viu muita gente crescendo aí no competitivo. Qual é a dica que você daria pra uma pessoa que quer começar no competitivo agora? Então, é o que você falou, né? Tipo, é, essa coisa de ah, tá no competitivo há muito tempo, qual que é a coisa? Hoje em dia você não vê muito jogador novo é, em time um. Por quê? Porque é difícil. É, não é, assim, a galera acha que ah, você tá esquilado, não sei o quê. Não é bem assim. Você tem que ter muito conhecimento de cada mapa. Você é. tem que entender muito como que joga em time. Porque as coisas são diferentes quando você tá em um ranking Tem que ser entrosado, senão tem como. É. Quando você tá numa ranking de você mata dois, você vai correndo pra matar o terceiro. Às vezes, quando você tá no campeonato, jogando em time, você tem que recular e ficar tranquilo, tá, né? Não pode ser afobado, então, assim, fubado, né? É. A dica que eu dou é ter paciência, porque não é fácil, tipo, entrar no cenário assim, mano, ah, vou arregaçar. Não é assim que funciona, independente do seu aparelho, independente do quanto você treine, Não é assim que funciona. Pra você se estabelecer bem no cenário e treinando bem todo dia, você precisa de uns, tipo, seis meses assim pra chegar num time tier 2 e jogar bem. Que é bem difícil, né? É uma coisa muito Verdade. complicada você vai ver os times de hoje em dia eles são os melhores tipos os, os top times são muito entrosados você vai ver os nomes os jogadores que estão neles são jogadores antigos é muito difícil você ver um time tiro um aí que um, um cara que joga menos de seis meses menos de um ano até então assim é ter paciência e treinar bastante Verdade. Cara, uma dica que eu dou, com certeza você vai dar essa dica também, é pra galera não ter medo de torneio grande, né? O pessoal, às vezes, vai começar é. com o time agora e fala, pô, não vou jogar aquela circuit porque só tem time bom, mano. Aí que você se engana, é. cara. Você tem que jogar, cara. E é exatamente isso que eu ia falar também. Você me lembrou de falar uma coisa, que, tipo assim, mano, é, Circuit é, é uma questão de experiência, velho. Você. Primeiro que, mano, você Verdade. começa a fazer hack Que assim, é uma coisa que que é boba, mas não é. Porque nos, nos torneios menores você não faz um anti-hack, tem que gravar toda aquela coisa, não sei o quê. Então você ganha a primeira experiência disso e entendeu a importância daquilo. Outra coisa, você ganha experiência de torneio, você começa a jogar campeonatos. Outra coisa, você joga contra times grandes. E jogando contra times grandes, você grava a sua tela o jogo inteiro, você começa a entender como é que aquele time joga. Exatamente. E aí você começa a copiar as coisas, porque é assim que eu comecei. Quando eu comecei a ser lá em 2000, no começo de 2019, eu não tinha experiência. Então eu comecei a, tipo, pesquisar, comecei a estudar o jogo, outros times. Então, assim, jogar um campeonato grande, mesmo que você esteja começando agora, é uma coisa muito importante. Não jogar é a coisa mais errada que você pode fazer, entendeu? Cara, é verdade. Cara, para você, quais são as habilidades que um, um jogador competitivo hoje tem que ter, na sua opinião? Então, principalmente saber jogar em time. Porque assim, o, o, o jogo é um jogo de 5 contra 5. Não é 5 contra 1, um, 5 contra 2. Às vezes, mesmo você tendo um jogador no seu time que dropa 40 bonecos e o resto dropa 10, se o time tá ganhando. É, tá correto, entendeu? Então, assim, se tu tá funcionando, se seu time tá funcionando, é o jeito que tem que jogar. Então, a coisa mais pra é saber jogar em time. Depois eu colocaria a noção de jogo e depois skill, porque nem os jogadores mais esquilados são os, o, o, os piores, né? Às vezes tem um cara que é mais esquilado, mas joga que nem um louco, sai se jogando na frente de todo mundo e morre que nem um bobo, entendeu? É, aquele famoso, né, cara? Habilidade ganha kill. Agora experiência ganha partidas, né, cara? Hum. Isso aí. Cara, última perguntinha da zoeira. Cara, o que, que você faria hoje se encontrasse um pinguim na sua sala? O <laughs> que, que você faria, cara? Fazer um churrasco de pinguim, mano. Que isso, alô, Ibama. Alô, Ibama. Mas é isso aí, galera. Brincadeiras à parte. Comenta aí, hashtag qual a equipe que você tá torcendo pra hoje. Isso aí, Metal. Muito obrigado por participar mais de uma entrevista. Amigão meu de bastante tempo já. Então é isso aí, né, galera? Até a próxima entrevista. Valeu. Fui, Metal se despede aí. É nóis. Obrigado, Bruninho. Obrigado, rapaziada. Vem com a EV que esse campeonato é nosso. Salve rapaz e sejam todos muito bem-vindos! Já estamos de volta preparando para vocês o segundo mapa dessa grande final do torneio principal 1 um, da quinta temporada da Circuit. É, Marconato, o primeiro mapa foi de tirar o fôlego, não é mesmo? Deu para recuperar aí o, a tremedeira, o baque? O primeiro mapa foi de tirar o fôlego, deu para recuperar aqui meu foi um jogo pegado até foi o que eu falei, até o último segundo a gente não sabia qual time ia levar mas no final a gente teve a Btx né que acabou levando esse primeiro mapa e agora ficou complicado para ver eles não podem vacilar e agora a gente vai então pro segundo mapa né que vai ser no Plaza, é isso Nikamo Exatamente, no Plaza será o segundo mapa, mas o primeiro foi um... para recapitular para vocês. A equipe da Blackout escolheu jogar no mapa Raid e foi vencedora ali, inclusive começando já desde o round de Faca. É, sai na frente, leva a vantagem pelo menos no mapa em que escolheu. Vamos recapitular aqui os mapas para vocês. Olha só. Por incrível que pareça, a BTX sim escolheu jogar no mapa Raid, um mapa que também é bom da Evo Vision. Na verdade, se você for parar para pensar, Maconato, chegando numa grande final como um campeonato desse, é, basicamente as equipes são semelhantes assim, em qualidades de mapa. Né? Todas elas sabem jogar todos os mapas, é inevitável. Só que, obviamente, tem as suas preferências. né? Alguma cal que está mais alinhada aqui em tal mapa e tudo mais, mas. É, fez valer ali o pique a equipe da BTX venceu o primeiro mapa agora joga a responsa para a equipe da Evil Vision que vai jogar no mapa Plaza a sua escolha e vamos ver como é que vai ser o desempenho né e que se caso empate nós teremos o terceiro mapa mapa Grounded exatamente e é, enfim foi o que você falou né a EV vai ter que aí então é, é, jogar né nesse nessa nesse jogo agora do Plaza porque se a Btx ganhar né, nós já sabemos quem será então o campeão dessa final é é legal também falar né que eles é, baniram aí né vetaram uh, o mapa Soar e o mapa Village né que são os dois últimos mapas que foram lançados né inclusive o Soar é um mapa extremamente CT né um mapa é, é, bem pesado e... e eles acabaram vetando, né? Então é isso. Agora vai ser Plaza. E se tiver o terceiro mapa, então vai ser o Grounded. É muito bem lembrado. E eu arrisco dizer o seguinte: O mapa Plaza também é um mapa bom da BTX. Então meio que ficou um jogo de compadre, sabe? primeiro mapa mapa raid mapa bom para os dois mapa plaza bom para os dois também mapa plaza é um mapa curto um mapa onde a trocação pode ser frenética a todo momento então eu imagino que o time que conseguir fazer as melhores execuções ou melhor perdão vou, me, vou corrigir o time que conseguir errar menos as execuções vai levar a melhor nesse segundo mapa e aproveitando depois dessa deixa Aproveitando também que o que eu havia dito no início da transmissão foi o que. A, a galera disse na entrevista aí, né? Para que vocês não tenham medo de participar dos campeonatos. Então, aproveita esse momento, se inscreva na circuito do, ter, do segundo torneio principal. Eles falaram uma coisa muito interessante ele sobre a experiência de jogar, saber como funciona os grandes campeonatos, participar do anti cheat né? O anti-hack, como o Metal falou. É interessante saber fazer isso porque quando você faz a primeira vez aquilo, Dá aquela ansiedade, né? Aquele meu Deus, eu vou conseguir, a minha memória vai dar, como é jogar, como é enfrentar esses grandes jogadores, essas grandes equipes. Então, você só vai saber, parceiro, se você participar. Então aproveita esse momento, se inscreva na, no segundo torneio principal da Circuit da quinta temporada, para que você possa ganhar essa experiência e, de repente, já pensou. Quem aí já ouviu falar na sorte de principiante? Oh, e a pessoa na sua primeira edição, você chegar numa final, ou pelo menos numa semifinal com transmissão, não fique de fora dessa, faça a sua inscrição, as informações você pode encontrar no Discord da Circuit, né, da Compact Sports e tudo mais, participe. E se você não joga Circuit e tem aquela play marota, tem uma parceria bem legal da Critical Op Circuit com a ZUV. QR Code aí na tela para você do seu iPhone ou do seu Android no App Store ou na Google Play para fazer o download do Zuv um aplicativo onde você vai poder upar o seu melhor vídeo ali, sem edição, sem filtros. No máximo você vai acelerar ali o momento em que não há trocação. Se você for um player de circuito, fez a jogada marota na circuito. Upe o vídeo com a hashtag Critical Ops Circuit e você vai concorrer a ganhar 200 dólares. Já se você não é um player de circuito, calma que tem lugar para você também. Critical Ops Casual, você faz ali o upload do seu vídeo para dentro do aplicativo com a hashtag Critical Ops Casual. Você vai concorrer a ganhar 130 dólares. Eu não sei vocês, mas eu já coloquei o meu vídeo lá e estou ansioso para o resultado, é, o, o, Nicamo, o Nicamo fala isso aí, de estar ansioso pelo, pelo, pelo resultado, mas a gente já sabe, Nicamo, que você já ganhou aí ah. umas boas doletas aí. Capaz, capaz, <laughs> obrigado, esse, esse é o meu novo do, tá vendo? Depois eu te, te passo lá aquele combinado, beleza? Uhum. Demorou, demorou. <laughs> então, pessoal, brincadeiras à parte... É, não deixe de fazer ali o upload do seu vídeo, né? passar o seu vídeo para o aplicativo. Não está nada definido, não tem campeão já. Eu também não tenho preferência, né? Com certeza eles vão ser bem criteriosos na avaliação do melhor clipe e não perca tempo, né? Esse é o seu momento é, de fazer aquela jogada diferenciada no modo ranqueado ali de repente numa CW, Ou qualquer outra partida que não seja circuito, até mesmo no mata-mata não é problema. Se de repente você fez um rally ali de 29 Scopes de AWP, já pensou? É, isso também dá para competir. Não fique de fora dessa, participe aí, volte aí na live, tira uma print do QR Code, ou então, no momento oportuno, você corre lá na live, volta e assiste novamente. Não deixe de participar. Hashtag Ops, casual. E se você aí que está assistindo é um player que já participou do circuito, provavelmente não está participando agora, né? Porque quem está participando está concentradaço. Para esse segundo mapa que vem aí, mapa Plaza. Ok. É, para recapitular para vocês, olha só. O que, que a BTX fez ali, Marconato? Ela baniu o porte porque viu que foi um excelente desempenho da BTX contra a Surge lá na semifinal do, do final de semana passada. Então pensou, bem, possivelmente o porte deles não está tão alinhado. Então vou fazer o que vou banir logo esse porte não é mesmo para não enfrentar essa grande equipe da EV. E a mesma coisa aconteceu com a equipe da EV que baniu o mapa Canons, que foi a mesma situação né Não vou querer enfrentar ali meu adversário no melhor mapa deles. E já vamos para o segundo mapa né. Marconato, você acha que o round de faca vai definir aqui o campeão desse mapa? Eu eu acho que nesse mapa aqui eu acho que você tem que ter muita estratégia essa é a verdade e olha só a ev levou aí o round né? de faca né no outro mapa gente tinha levado o round de faca foi a btx né tirando aí uh, uh, essa questão de que a ev estava invicta né? nessa temporada a ev não tinha perdido um round de faca e a btx foi lá e ganhou o um round de faca mas agora a ev já foi já recuperou essa essa fama de ganhar né o, o round de faca sim ah pessoal que interessante eu havia esquecido de falar para vocês se você quer participar com a gente aqui da live nas suas redes sociais esse é um bom momento que isso o que, o que foi isso velho que isso? já tá valendo começou Henrique Li consegue uma triple kill de Diego é só na cara não deu para ver Henrique Lí foi um colátero não tem cabimento ele ter matado tão rápido assim foi uma bala só, é isso? Foi uma que levou três? Acho que foi uma que levou eu três, não, não foi? Eu não faço ideia do que aconteceu. Eu acho que eu foi, uma, foi uma. Foi uma. Muito rápido, Henrico Lee. Diggle Man pra cima deles. Já abrindo a vantagem, dando o cartão de visita. Não deixou nem eu terminar de falar. Aí, Henrico, já upa esse vídeo aí. Já, já clipa essa, essa é. parte aí da circuito e já upa lá no aplicativo pra ganhar umas doleta, viu? Porque isso aí eu tô achando que vai. Rapaz, já pensou se foi uma bala só, um triple colátero, você com certeza já tem grandes chances de levar 200 dólares como participante do circuito. E olha como vem, já caiu mais um. Eros finaliza mais um boneco da BTX. Já sabe que tem ali no casa, Henrico Lee. Metal consegue cobrar o AKZ. M4 da Rumble. Eros cobra o Goodan, segurou o spray. Metal na cara dele. Leva mais um boneco. 2 a 0, EV. Olha só, EV tá vindo pesado, hein? Não gostou não dessa Desse primeiro mapa ter sido ganho aí pela BTX e a EV veio aí pra cobrar, hein. É. Tá com sangue nos olhos aqui, né? Não quer saber, quer levar muito pro terceiro mapa, né? Pessoal, eu ia dizendo o seguinte, se você quer participar da nossa live nas suas redes sociais, volta aí na live no momento em que aparece. Eu e o Marconato tira aquela print legal sadia, né? Sem trollar, <laughs> uma print bacana e marca a gente nas redes sociais. O arroba tá aí na tela para vocês. Nós iremos repostar geral. O meu é tanto o Twitter quanto o Instagram. Participem com a gente aquela print marota para que vocês possam interagir com a gente nas redes sociais também. havia me esquecido. Muito obrigado. Isso. O meu Instagram é arroba guitomarconato e o meu Twitter é marconato120fps. Só marcar lá. Beleza, é isso aí. Ó, segurou ali a, a Smoke pra evitar o avanço e já passou, hein? Se o Ayado, de repente, resolver dar um spray ali... Nossa, a mira tava na cabeça. Olha eu ia aqui. Falar isso. <laughs> se Olha como são as coisas. Se a Smoke acabar rápido ali, eu acho que não vai ter como correr não, hein? Ué! Ih! E o hum, AKZ o levou o Aiado ainda. Conseguiu ali a, o abate para cima do Aiado. Nossa, olha o erro Nossa, que time! Os dois passando ali. Metal deixou. Segurou, deixou ralfado ali o Gudan. Na verdade, não, né? O Gudan foi quem levou. Alfok ah, tava junto, segurou o spray de SA. Meu Deus, o SA não mata. Ele conseguiu levar. Olha, caramba! Que pecado! Olha o Eros Double que o garante o terceiro round para equipe da Evolution. Por muito confesso, pouco. Hein? Confesso que esse round eu achei que a BTX ia fazer aí o seu primeiro ponto, mas o Eros não deixou isso acontecer. Muito bem lembrado. Eros na play garante o Clutch e o terceiro ponto para sua equipe. Desculpem, eu aproveitei para dar uma pausa para beber água. E você? Já bebeu água hoje? Esse é o momento, viu? Porque vai faltar fôlego. Slow 1-2. Um, HS. Aiado e Henrique, Uli, vítimas da vez. Será que sai o primeiro ponto? Nossa Senhora. Slow, não, não pula, garoto, não pula, você vai se machucar. Metal Monster na play, 1, 2, 3! Acabando com o avanço da BTX! Ficou cego, fez a Smoke, tá com a C4? Passa logo lá pro bomb, o Metal vai fazer um 4K aí. Momentos de suspense, olha esse confronto. Os dois estão ralfados. Meu Deus do céu. Que momento, que momento. Não, não é assim. Que tentou fazer o mais difícil. Não tinha informação de metal. 4K dele na play. Foi egoísta, hein? Foi sangue. Frio e ao mesmo tempo vacilou. Mas acontece, só faz isso quem participa. Ele não tá na final à toa, mas quem fez a boa no round foi ele. Metal monstro e 4K para ele no round. E o quarto ponto para sua equipe. Segurando o spray, leva mais um por cima da lixeira. First kill. Henrico Lee leva também o Máfia. AKZ cobra o Henrique Lee na trade. Meu Deus do céu, se piscar a gente perde. Ayadu cravado ali pelo mid, Smoke tá acabando, já passou ali o Gudan pro fundo do bombe, se abrir vai ter encontro, O Caps vai na rotação também, Aiado não pegou, é passando, conseguiu evitar a rotação do garoto, a AKZ já tá na casa, o Gudan tá no fundo do bombe de SG, kit bonito ali do Gudan com a Carbon e a demark. Tentou fazer ali o abate de HS. Acertou, mas por incrível que pareça, não matou. Né? Só tinha a cabeça para acertar. Mas não acertou. Ficou cego. A KZ por pouco. Freak não leva. Gudan finaliza o aiado na trade. Hum. Rafa, frio, hein? Frio. Leva Gudan de HS. 5x0. Marconato. Olha só. A gente tem ali o metal em primeiro. Com 10 kills dropadas aí. E uma morte. E ali no outro time, né, na BTX a gente tem o Slow ali em primeiro, né, que matou o 4 e acabou morrendo o 5, né, infelizmente até o momento todos ali da BTX estão ali numa situação um pouco tanto quanto complicada aí com o KD, né, mas a EV não tá deixando barata não, não gostou muito do, do primeiro mapa não. Principalmente o Metal, né, que tá 10 barra 0, 10 1, perdão. 10 barra 1, um, 10 um, 1, um, é... <laughs> Que é quase 10 0, né? Vamos combinar. É, tá, muito, tá, tá mais perto de 10 0 do que de outro, que né? de outra, outra coisa, né? É. Oh, já tem informação ali do, do do fundo. Metal consegue mais um abate. Henrico, ele sabe que tem ali no fundo também. Mafia tá cravado no pixel de perna. Momentos de suspense, hein? Olha o aiado por cima do caminhão na base. Eros ficou cego, acabou recuando. Segurou o spray na cara do Gudan. Vai tentar levar mais um, não deu. O Caps fez a trade. Rafa, trade da trade. Metal cobra mais um no round, double kill pra ele. Sobrando apenas o Máfia de HK, tentando fazer o clutch. Falta quatro bonecos para ele. Metal tá no vermelho. Se for ajudar em alguma coisa. Metal cobra 3K pra ele no round 13/1. Tá é, o metal. Metal tá nervoso. Tá pra brincadeira não, hein? Tá pra brincadeira não. Fazendo aí o sexto ponto pra equipe da EV. 6x0. Oh my god. É, BTX, vamos reagir, BTX. É, a BTX, se quiser. Ganhar o título já de agora, esse é o momento, esse é o mapa. Exatamente. Eu sei que o mapa é um pouco mais CT, querendo ou não, mas né, a gente não pode negar que é EV. Olha só, mais aí, o Henrique levou o Slow, o Aiado levou o Gudan, o Aiado levou o Caps Dun sendo uma double kill aí, o Eros levando o mapa, o AKZ levou o Henrico na faca, mais o metal já cobrou aí o AKZ. Garantindo aí mais um ponto pra EV. Nossa, o Nicamo, perdão, eu tava falando, os caras saíram trocando tudo que eu já engatei e já, já fui nessa. Engatou os caras aí? 7x0? Que isso, o bicho tá 7 a nervoso. 7 0 Mordendo os companheiros, Marconato. É, você vê que negócio não tá fácil não, hein? <laughs> 7x0 o você... Evil Vision. Eu acho que esse jogo aqui não vai ter aquele lance de, ah, pelo menos garantir quatro pontos. Não sei, não, é. tá difícil. Se não se encontrar, pode ser agora, né? Tá num full armado ali com quatro SGs e uma WP. Se souber fazer uma boa execução, pode sair o primeiro ponto da equipe da Blackout. Exatamente. Olha só, o Gudô já levou o metal ali. Na first kill, o Henrico no strafe consegue até. Que isso, Lendo lindo flick puxando pro HS, tá com a mira em dia! É, vai sair o oitavo, tá se desenhando o oitavo. A casa de WP consegue levar, de lado cai pro Eros. Sobrando apenas o Caps na missão. Difícil de levar três, não é impossível, mas. Caps vai abrir na smoke mesmo, Eros consegue num pulante, que isso! Aí você estraga com a play de caps. Passou ali por cima da Smoke num aéreo, ele leva o garoto e vem o oitavo ponto da equipe da Evil Vision. É, não tá fácil não, Onicamo. Tá maluco. A equipe da Blackout consegue forçar exatamente a mesma coisa? 4 SGs e uma WP? Mas a economia, nesse momento, está quebrada. Tem a vantagem apenas do primeiro mapa, viu? Porque no segundo, até agora, só dá Evil Vision. É, foi bem, foi bem falado, né, sobre a economia. Eles estão com a economia quebrada, né, a BTX. E se não garantir esse round de agora, Vai tomar mais um no próximo. Olha só, o é, já derrubou. E a na não. double que consegue fazer ali num aéreo. Ele finaliza de AWP. Segurou o spray metal, finaliza na cara de AKZ, acabando com o highlight do garoto. Tava tentando participar da Zuv, mas não vai ser dessa vez. Na circuit ele já conseguiu fazer boas plays, né? Mas não foi dessa vez. Metal já brecou o garoto, fazendo ali uma double do AKZ ir por água abaixo nos próximos bonecos. 3x3 já explotou um por ali Henrique tá pela base tem algumas granadas ali né para tentar atrapalhar mas do outro lado o time amarelo também tem metal então, tá engolindo aqui o casa vai fazer a boa segurou o spray segurou o spray não conseguiu levar o caps C4 ficou no bombe vai tentar no varado ao ah, bang Headshot, Aiado, finaliza o garoto, sobrando o Mafia, não deu para ele, abriu junto ali o Henrique, salvando o Aiado que ficou no vermelho, sai mais um ponto da Evil Vision, 9 mais... a 0 Mais um ponto garantido aí, o nono ponto né, da Evil Vision, o Mafia ali não conseguiu tancar, o Henrique abriu junto com o Aiado, e não foi dessa vez, é Nicamo, eu tô achando que o negócio tá complicado hein, a BTX não se ligar, tô achando que pode terminar aí num 13x0. O que você acha? Rapaz, você tá achando? Eu já tô começando a ter certeza, porque <laughs> já tá caminhando pro segundo dígito aqui em pontos. Se vencer esse mapa, vai pro capote, hein? Já pensou 13x0? Seria um, um, um bom pick, né? Pra chegar pro terceiro mapa. E olha lá, já veio na primeira e na segunda kill. Eros e Rafa. Segurou o spray. Rafa leva mais um. Aiado vem na contenção pra cobrar também, levando o Caps. Agora só tem Slow pra tentar levar cinco. Conseguiu o Clutch inaugurar o marcador. Ou! Isso que vocês acabaram de ver. Aiado, mais uma kill. 10 a 0 pra cima da Evo Vision. Detalhe que não morreu nenhum da EV. Ficaram todos vivos ali. E olha como tá a economia. Totalmente Nossa. desleal. E olha, olha como vem o metal. amassante. 16/3. Encontra no outro time. A gente tem ali em primeiro a KZ com 6/10. E olha que no multiverso, né? Que, que situação, porque o primeiro mapa foi totalmente pegado, né? Uma equipe que se mostrou bem equilibrada para enfrentar a EV nesse momento não consegue. Olha ele! Um, dois, três, quatro K consegue quase por muito pouco fazer o, o Ace ali, mas máfia de lado consegue surpreender o garoto. Metal cobre, sai o décimo primeiro ponto, quatro kills pro Eros, atropelando a equipe da Blackout. Se Olha fizer só a fila, meu amigo. Tivemos aí então o décimo primeiro ponto da EV, com 4 kills ali do Eros no fundo A. E no final, o Metal cobrando aí o Mafia. E fazendo a última kill, garantindo o décimo primeiro ponto pra EV. É, Nikama, eu tô achando que vai sair o 3 x 0 mesmo, hein? É, e se sair mesmo de fato, pode ser que seja um excelente combustível para o terceiro mapa. Olha o mapa levando metal na first. Aiado já consegue a trade rápido e veloz. O Danf, trade da trade. Nossa, o Eros no time avançou ali, não pôde pegar a informação. O Henrique consegue levar. Do outro lado, ele levou o cara lá de trás. O Snow fez a trade. a Kaze... Olha o Rafa, um, dois. tá para o clutch. Momentos de suspense, Rafa contra KZ, valendo o Ralph valendo a dignidade da equipe da Blackout e quem sabe ele ressuscitar a sua equipe, né? Porque esse é o último round do Ralph conseguindo esse primeiro ponto aqui, pode ser que anime a equipe da Blackout para jogar de azul, né? Porque pode pensar o seguinte, bem, se os caras fizeram, nós também podemos, mas nada mais, nada menos do que Evil Vision, que já tem 11 no placar, Vai conseguir pegar a C4. Rafa já marotou aqui dentro do bombe B. E o AKZ tá indo pro bombe A. De faca na mão. Tá confiante que não tem ninguém por aqui. 30 segundos no cronômetro. Vai abrir pra CT. E agora, façam as apostas. Façam suas apostas. Esse é o momento. Comentem no chat quem leva esse round. AKZ ou Rafa? Hashtag AKZ, hashtag Rafa. Bora, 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 bora. Participa do chat. Eu quero saber quem vai levar essa. Quero ver a interação. Momento de suspense. Já tá um cruzado com o outro. Essa smoke que pode tirar o aim deles. Segurou o spray! Eita! Que que isso? Tá com fone em dia. Rafa pra capotar a BTX um 12 a 0 no primeiro half desse segundo mapa. Sem chances de reação. A BTX agora está prestes a passar um apuro frenético. Porque se a Evil Vision ganhar esse round pistol, vai ser um capote de 13 a 0 e uma avalanche pro mapa grounded, viu? Segura os caras da EV. Meu Deus. Nicamo, eu achei que é esse round aí, a BTX conseguiria garantir, então, o primeiro ponto. Mas acho que não foi dessa vez. A EV veio aí e fez o seu 12 segundo ponto. E eu tô achando que vai rolar agora o 13o ponto da EV. Inclusive, acho que tá sendo um dos jogos mais rápidos, hein, da Circuit. Uhum, de, de transmissão, circuito. sim. De transmissão tá sendo. Já teve 13 a 0. E olha a invasão acontecendo da EV. Já caiu o primeiro, Metal leva o slow num aéreo ali, Henrique consegue pegar a rotação de AKZ. Máfia glocou ali o Henrique. Tá no vermelho o Metal Monster. Vamos lá. C4 tá plantada, lembrando que o tempo tá contra a equipe da BTX. Tá todo mundo junto, ficou apenas um no bombe. Vai cair de lado, que isso, olha o Gudan, olha o Gudan, olha o Gudan, double kill levando metal e a sobrando o Rafa, Vou pegar de lado, olha o Marvel, pode fazer a bomba, vai ser feito defuse, meu Deus! Inacreditável, você torcedor da Evil Vision achou que ia ser um 3x0 e agora sim uma reação da Blackout, olha o que acabou de acontecer. É, Nicão, esse jogo é uma caixa de surpresas. Eu tinha certeza que o 13 terceiro ponto para EV vinha agora. Porém, a BTX conseguiu aí fazer aí o primeiro ponto, né? para não perder tão feio. Na verdade, né, assim, a situação deles continua muito complicada, mas de zero não vai ser. É, pelo menos a dignidade com esse ponto. Vamos ver agora como vai ser. Segurou o spray caps, segurou o spray caps, double kill, metal na trade, pelo 250 conseguiu ali levar nossa por muito pouco ali não consegue escapar o aiado mas máfia tava ligeiro a casa leva e agora a reação hein agora a reação sobrando metal pegou uma alga e rapaz olha ele que frieza meus amigos nossa é é, é. Já, já imaginávamos, né, que esse ponto aí a BTX também faria, né, até porque a Evil Video decidiu aí fazer uh, um round eco, né, agora eles vieram ali, ó, todos de SG, uh, granadas e colete aí, né, pesado. É, meus amigos, para quem confia, esse é o momento, você torcedor da BTX, esse é o momento de empurrar, empurra na BTX! Se quiser acreditar ali num, numa sequência de pontos, vai precisar porque a EVS está por um ponto de levar para o terceiro mapa. Esse é o momento. Participe no chat com a hashtag da torcida de vocês. Quero saber. Além do chat, tem a enquete aí também. Quero ver vocês votando, hein? Para quem vocês estão torcendo? Para qual time vocês estão torcendo? E qual player que você tem a melhor afinidade? Qual o melhor player dessa partida? Ou qual o melhor player de cada time também? Sprays para todo lado, o smoke ali atrapalhando a visão, ninguém avançou ali pelo mid. Mafia conseguiu segurar também. Já dominaram o Dolly, estão invadindo ali. Avançando pixel a pixel. Vai spotar o primeiro contato ali com a KZ no Dolly. Tiraram da tela. Volta lá, cameraman. Ó, oh, já expotou um no fundo. Já tem um avançando aqui no Dolly. Três avançando no Dolly. Já tem a info. Vai tentar segurar o spray. Ficou cego. Que pecado. Olha o Máfia, já tá cravado. Cruzou ali com a KZ. Henrique ali consegue pegar na rotação, a KZ finaliza o metal. Hum. Não deu para ele. Caiu o slow, Eros finaliza. Não corre não, disse o Dan. Ah, não podia prever essa, essa rotação cheia de bonecos. Aiada faz a trade, abriu dois. Ué! Nossa senhora, aí brincou! Aí brincou! 13 a 2. Evil Vision, destaque para o Metal. 19 bonecos. Terceiro é... mapa, hein? Bom, a, a, a EV fez aí, né? Jus ao mapa que escolheu, né? Lembrando que o Plaza foi escolhido pela EV. O Metal amassou. Amassou essa partida. E levaram aí, né? De 13 a 2. Não teve como para BTX. É, meus parceiros. 1x1 um um em mapas. Dessa vez, a Evil Vision num quase, né, um speedrun que quase um capote, né, por pouco, né, não fez um... Por muito pouco mesmo, né, com todo o perdão da expressão. Por quase nada conseguiu um 13x0. Marconato, a certeza que eu tenho é o seguinte. Além de que sim, nós teríamos boas plays e excelentes jogadas, é que os times fizeram jus aos picks, né, dos mapas. Tanto a Btx escolhendo jogar no mapa Raid, embora tenha sido muito equilibrado e por, por quase nada também, não complicou ali, né, e acabou perdendo o mapa que escolheu. Mas, enfim, Águas Passadas já tá, saiu na frente no 1 a 0 e a Evo veio buscar e o Metal veio com sangue nos olhos mostrando por que a Evo Vision escolheu jogar no mapa Plaza. É, Nicamo, bem observado, né? Assim, os dois times fizeram jus aí ao mapa que escolheram. Né? A BTX havia então escolhido o mapa Raid, inclusive tirando aí é, é, a questão da EV estar invicta no round pistol, né? A, no round faca. pistol não, perdão, no round de faca, né? Perdão. A Isso. BTX levou o round de faca na, no Raid, né? Mas a EV veio aí para mostrar que eles não estão de brincadeira, não. Que a, que a BTX deu sorte aí no primeiro mapa, mas o segundo mapa. Não foi tão fácil assim. Na verdade, não foi nem um pouco fácil. É, e eu, assim como você, eu estava quase que prevendo um capote. Eu estava confiando no capote, na verdade, né? Prevendo, não, perdão, tá? Não, não quis dizer isso. Acabou escapulindo aqui algo que não foi a minha intenção. Eu imaginei que fosse <laughs> ser um pouco mais pegado. Eu imaginei que fosse ser mais equilibrado. Mas com o desenrolar da partida, eu estava confiando num 13 a 0 e. Aproveitando para dizer para vocês que, como esse mapa foi eletrizante e muito rápido, uma pequena pausa para que a gente possa nos preparar para o terceiro mapa e vocês aí também, preparar aquele lanchinho lá, tomar o fôlego, bebam água, e já já estaremos de volta, beleza? Com o terceiro mapa entre essas duas equipes sensacionais: BTX e Evil Vision no gray... Grounded, na verdade, né? O novo Grounded com um rework sensacional aí, mais uma vez pintando e bordando pra vocês aqui na tela da Circuit. Até já. Até já, pessoal. Gudan e Aguiar já ficaram no caminho. O Steve vai tentar neutralizar o garoto. Nossa senhora, olha o time, Ai, meu Deus! Conseguiu encaixar HS? Dá, bom um cão pra ele! Que que é isso, meu garoto? Tá no vermelho. Vai conseguir o plant, importantíssimo esse plant aqui, mesmo que ele não ganhe. Uh! Que Man. isso? Triple kill. HS. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Esse aí tá com um anjo forte, viu? Abriu de lado, ele conseguiu levar o coro. Segura o spray, segura o spray, segura o spray. Triple kill pra ele, tá abençoado. Putada. já marotou um o nível. Fires. Ele kilbe no buraco. E que, que é isso? 7 Todo mundo serve. Meu cega. Deus, que e foi cara. isso, linda play de caps com utilitárias. Ele consegue aquele com kill. Nossa, que pecado. Meu, meu amigo. amigo. Tá tendo paralelo com o AKZ. Com um dois por aqui. Nem deu o AtaZ, foi mal. Oh! Oh! Meu oh. amigo! a KZ, foi mal. lá. ele ouviu, disse, calma, que eu sou 60, triple kill pra ele. I do anyone makes noise here. Still playing it very slow. Ooh, Legion, they're getting hit hard. And you know, that first flash already giving away their position. Ari taking out Ori with that pre-fire X-Squadron. Their predictions have been on spot on this round so far, and it's really helping them out. Getting some damage and impressive and Legion oriel's getting taken out, reborn. Ilas Ori -Area actually getting one, two, and X Squadron with that double kill right there. <laughs> <laughs> it's absolutely insane we see Evan Lee though coming in illest impressive or oh, oh my man. gosh I mean, just like that he gets the ace what am I the casters curse has developed heavily he's gonna stick this mission again it's so silent Team Inc. is just locking down these positions and it's working pretty well bells again pulling out the shotgun like you mentioned double right there could go for the third he gets the ss Legion takes him down bells taking down nuclear five versus four and we see now the one reborn getting taken out bells with the triple what's going on x Squadron is falling apart Crescent digging out Eric. Gopi. Really like uh, McLaren's axe. Actually, really matches the uh, eagle. See all of those nades. Ooh. Glory, Oh my god. McLaren, Surge. They're all getting lined up in this eco round. Those eco rounds. The whole point for round, getting as many kills as possible. Maybe a bomb plan or a defuse. Even. Ninja defuse. Akira with the 3K with the SA though. Beautiful. Look at that. Oh, wow. Look at that. Look at that. Oh, he was fast. And now it's up to Ori who only has 34 HP. I know, right? He is fast. But, I can see why Teammate didn't expect him to be there, like, all the way over there. He's like, what? He's like taking every mm -hmm. single possibility and then- Oh, not that one. Oh my, oh my god, god, that flick! Jesus! Coalition. They've somehow been able to make it up the stairs without any shots fired, or, or barely any fired at all. A couple grenades going back and forth. Democracy. See if you can find anybody. He's gonna have a kill buffet up here. It's Kuz and Democracy getting kills respectively. Both of them doubling up. Surge finally gonna put out Democracy for pity for doing more damage to him. ooh Surge getting a 2K of his own. Can he find a player on the stairs? He catches him with his knife out. Indeed, drops him. It's a one versus two now. Surge, the remaining player here for Team Elevate, and it's up to Crust and Fry stuff. Shots have been fired here. First player has already been dropped for each of these sides, and now the multiple players being dropped. Last two left alive here for each side. Illus, the man, is left here for Team Ink, and Akira gets the three. Beautiful three K there back here. Again, the gunfights are on Eco. Obviously, you know they, they are gonna get that economical loss. Dara getting that lineup he needs, and he gets the ace just like that. Clam Legion Illus all falling down. No one's able to get two shots. So he will have to find them and quickly. Time is already starting to run out, and that's another thing on Legacy. Like retaking sites is actually really hard. He is able to find one, takes down a Ruka. Probably knows that one more is top, but yeah, the time is definitely not on his side here. So many angles to check. This is one of the reasons why it's so hard to retake. But actually finds another one, and here's the drop. Oh, he might actually have this. If he sticks it, there is a chance. Fearless tries to take him down. Crocs, on a clutch there! One v three, Ninja defuse. Crocs, trying just welcome in wives. Finish off Keaton, I mean, unless we see another one v two, clutch by Crocs. Oh, okay, I mean, I didn't. Uh, this is this is doable. Nice flick there on Star, but he doesn't know the second player's location. Oh, he might not check it. Wives checks it and gets clutch. Crocs playing absolutely insane here. Two clutches in a row to keep G9 in this game. Star is definitely uh... Accelerating here in terms of skill, really great shots. I mean, that deagle defend was just nasty, just a pleasure to watch. Aruka gets a nice double there, denying G9 once again. And this is G9's rifle round, so this is where they should start to get rounds. And uh, has able to get one. Is he good for two? Let's see, Knocks it. Oh, the yeah yeah there you go that's a good old Noxic. what am i talking about star <laughs> this is not that's a triple nice positioning bombarded with equipment but uh, they're trying to do kind of one out of their own playbook uh pre boom gappa you know swapping it out but right now it's uh oh, bane's as well and here we go pre just rushing right in and ooh. High right barrel stuff to the face Be all about, you know, just getting as many rounds as you can, exactly as you said on collision side, because it's gonna be hard on a breach. But there you go, fair gets an opener or the flash might go big there, but solid work from him gets it second and looking for the third. Oh, fair, that's nasty. Gets the third that one as unfair. well. For another one as well, they're just rolling, keep going. 2k, Hez. he is still alive. He's got one, he's got two. Oh, Ooh. he got the three! He got the 3K. That, well, then the DX showed up. Uh, yeah, no, it just seems like S2 they will be able to take this home, especially with Mixage doing that. Mixage, that is so oh. crazy. Triple piece there. He's uh, playing absolutely out of his mind today, looking for the ace once again. And they still got the Deagles to contend with, which Wives is there with the SA to go ahead and clean it up. Great, last one. Solomons. Oh wait. Oh, double. Oh what? my god! <laughs> what? Oh he not have the time! But there's no time! Oh that's such a shame. That oh. is so unfortunate. We've gotta push it all the way forward. Solomon's getting a double banes. going for the trade. Noxic for the double and triple Jeppa. Alright, Noxie Wives gone. Still gotta contend with uh, Star doing that. And, and oh, no. that and and that. Oh, okay, Wait, maybe Back rounds very quickly. In the competitive esports of Critical Ops, so it's going to be interesting how it goes. Oh, Jepa, he's going to go. He's going to go. Oh. <laughs> Jepa? No, only gets a double, but actually leads down two more players on Banes. He's just pretty much finishing what Jepa started. Gets a double and a triple. In Warren's Cam, we love to see Bonnie here. Warren's Cat joining us for this little segment. She's going to say hi. Funny you say hi. Funny. He is able to trade out that kill on Hoodie, but spectacular with Hoodie to get the first kill. And the A site defense collapses. The bomb needs to be retrieved before it can be brought into the A bomb site. Isaac finds a kill. That's going to help a lot because there's still no bomb plant. Rat can get one. He can get two kills here if he's fast enough. But Isaac already goes down. It's going to be happening more so over towards B, not really over towards A will evade the sight line of those B players though Hoodie I believe has made the call he's seen at least one you can see here the defense now posturing for this push Pretzels does find one two and Hoodie as well answers back Pretzels finds three and they're both so blind sure the last one alive and he will get taken out Nacello kills himself with the nade bomb plant so they're gonna have to peek in both at the same time if anything but rap will take down triton in the first one and will take down the second hoodie out of the round rap the double kill the triple kill total in the round will get taken out eventually and now triton tries to stop them or slow them down at the very least but will get naded all the way back to his graveyard and nothing more can be done rain 10 rounds for them three rounds away agonized but annoy still there Isaac and rap as well so an interesting strat there. Oh, Zure through the wall takes down Nicello. And is this a mid-rush? It seems like it might be. Canave right now you can see all oh, perfectly thrown there by Zure. good amount of damage. He throws it over the top of the wall. And Hoodie only finds one. Fully blinds and will get taken out. The Rain. Kinslev, I think Rain have done it. If they can clear out the B bomb site, this will be an incredible. But it seems like no, Isaac's gonna close it out for them. And Triton, they can't do it! Isaac double kill to win it. And Rain have made the reverse sweep work 13 to 12. I don't believe it. Rain are your champions. Steve vai tentar neutralizar o garoto. Nossa Senhora, olha o ai, time! Ai. Salve rapaz! Sejam todos muito bem-vindos! Estamos de volta mais uma vez, e dessa vez com o terceiro mapa dessa grande final da Circuit Temporada 5, o torneio principal 1. Nós acabamos de ver a equipe da Evil Vision vencer e superar a equipe da Blackout no segundo mapa, mapa Plaza. O mapa que foi escolhido por eles, assim como para quem perdeu o primeiro mapa, o mapa Rage. Foi vencido pela BTX, um mapa que eles escolheram jogar. Então, até igual, até então estamos iguais em picks e vitórias, um a um. E o terceiro e decisivo mapa é o mapa Grounded. Para o amante do Critical Ops competitivo, esse é o mundo ideal, né, Marconato? Levar para o terceiro, terceiro mapa com essas equipes, com essas plays sensacionais que eu supra né, dessa grande final, o que há de melhor e é todos os mapas sendo jogados. É isso, vamos ter aí então esse terceiro mapa, né? Tivemos o primeiro, Comunicamu falou no Raid, escolhido aí pela BTX, né? E eles inclusive acabaram levando a vitória, foi uma vitória sofrida, tá? Chegamos a 12 a 12, mas eles levaram Aí a EV veio aí no Plaza e falou: não, calma aí, se eles estão achando que eles vão ficar ganhando assim, eles vão ver só. E a EV veio aí e fez aí um 13x2, né, Nicamo? 13 a 3, 13 a 2, acho. 13x2. Exatamente, 13x2. A, a, a EV veio e destruiu aí no segundo mapa. Agora teremos então o nosso terceiro mapa no Grounded aí, que, né, há pouco tempo sofreu aí um rework, né? E teve uma, uma diferença bem legal aí no mapa. Sim, que vai mudar, que mudou bastante a forma de jogar dentro do server, dentro do mapa. E eu trago duas curiosidades para vocês. A primeira é que naquele momento, no início do segundo round, sim, acreditem e pasmem, Henrico Lee, com uma bala, conseguiu um colátero de triple kill HS na equipe da BTX. Eu fiquei besta de rever aqui e sim, foi. Uma única bala e três bonecos no espeto. E com certeza é um excelente candidato a faturar 200 dólares com a parceria da Zulv. É, eu sei que não tem nada definido ainda. Veja bem, eu disse que é um excelente candidato, tá? Mas você ainda pode participar. Ah, ainda tem mais um mapa. Lembrando que nós temos outros players com excelente qualidade, tanto por parte da equipe da Evo Vision, quanto da BTX também, para concorrer a conseguir esses 200 dólares, né, que são os players que jogam a Circuit e participam. E a segunda curiosidade é que nesse quase capote, né, foi um 13 a 2, a equipe da BTX, nenhum jogador conseguiu fazer dois dígitos de de kill. O máximo que conseguiu foi nove kills que foi o Caps. O caps não, perdão, o AKZ. O Caps fez quatro. Mas assim, é realmente só acontece com quem joga e a EV, liderada por Metal, que estava com sangue nos olhos, dificultou essa atividade dentro do server por parte da BTX, não é mesmo? E foi o que vocês viram no segundo mapa. Bem, é, curiosidades expostas. É, a play foi linda, inclusive vocês vão ter chance de ver, mas agora vamos ter chance de ver mais coisas nesse novo mapa no rework do Grounded e terceiro dessa grande final entre Evil Vision versus Blackout é, Nikamo vamos, vamos aí então agora pro round de faca, né é, pra definir os lados Nossa. facadas pra tudo quanto é lado e deu EV, hein é, deu EV o timinho bom aí no round de faca hein também né os caras não estão perdoando nem no round de faca é um a um por enquanto bem nós já vimos coisas fantásticas aqui nesse nesse mapa grounded e agora depois do rework né dessas alterações podem ser que facilitem para que isso aconteça e já começou Oh! Vem comigo, brasileirinho. Sul-americano e todo você de todas as partes do mundo participa do circuito. Já caiu o primeiro e o segundo. Aiado caiu pro Máfia. Gudan foi pelo caminho também. Round pistol já tá acontecendo. A C4 já foi plantada. A BTX não quer saber de perder tempo. Eros segurando o spray. Sloane finaliza, foi pro. Recarregar ali, conseguiu fazer o abate Na cara dele Estão rotacionando Já engoliu o bombe, olha o Eros na play Não teve jeito, tava no vermelho, round pistol tem nome Máfia BTX 1x0 é, Olha só a, a BTX conseguiu Então fazer aí garantir o primeiro ponto, o que coloca a EV numa situação muito crítica, né? Vendo que uh, eles ganharam round de faca e escolheram aí o lado, e eles estão de CT querendo ou não, é sim um lado que tem uma vantagem um pouco maior nesse mapa, né? Então é, é bom eles ficarem espertos. Justamente. Máfia tentando encontrar ali algum abate de AK vai ficar complicado. Nossa, essa bang quebrou. E eu acho que foi amiga ainda, viu? Fiquei na dúvida agora, buguei a mente, não sei se foi amiga. Mas eu sei. Nossa, tá off ali o, o Eros, acabou caindo pro AKZ. Nossa, Slow consegue, forçou um SG, já meteu uma double kill. 2 a 0 BTX. Rapaz, se o Eros estiver off mesmo, não sei se se existe um melhor momento, com certeza não é esse. Pra ficar off. Mas parece que não já voltou. Já conseguiu comprar uma M4 ali o colete, então já tá online. Destaque é para pra galera da BTX, né, que conseguiu já emplacar o 2 a 0 e sem dar sopa pro azar. Então, um comentário muito rápido aqui o Unicamo. Eu tô acompanhando aqui, né, o chat da live e o Bruninho mandou aqui, né? Sei que o Marconato tá vendo o chat, fala pro Minicamo me mandar um salve. Olha ele, salve Bruninho. Excelentes entrevistas e participações aí com a Circuit também. Além dos Exato. conteúdos fantásticos que ele faz no canal dele. Inclusive, postou vídeo novo recentemente falando sobre a Beta. Você que tem a oportunidade de participar da Beta, não deixe escapar. Tem nova arma chegando, KSG. E lá no canal do Bruninho você encontra várias novidades do Cops. Participem e interajam com ele lá no canal Bruninho69. Salve, Bruninho. Forte abraço, parceiro. Tamo junto. E enquanto isso, já caiu dois aqui: AKZ. Foi a segunda kill do round, Mafia foi a primeira. E a equipe da EV vai tentando esboçar ali a reação. Por muito pouco, por quase nada. Mas o Slow ficou no vermelho. Já caiu o Rafa. Estamos na trocação frenética. Já caíram três bonecos. Só a trocação que tá frenética mesmo, né? Porque. Nossa, e essa Sim. teleguiada de Henrico Li, meu Deus <laughs> do céu! Pode o Pai essa no Zoom também, viu? Que essa aí foi da boa, no pé, tabelada com o teto. Ele cheio de cartas na manga. Henrico Li é o nome da fera. Conseguiu um forte abate ali para evitar ali a reação e o terceiro ponto da equipe da Blackout. Nossa, eu achei que o Eros tinha levado, mas na contenção quem levou foi o Aiado. Sai o primeiro ponto da EV: 2 a 1 um. E olha só, a EV conseguiu aí o primeiro ponto, né? E que, que HE foi aquela do Henrico, né? Ali por cima do mid. Né? E acabou Abelado. sim capturando um boneco. E garantindo aí, então, o primeiro ponto pra EV. Essa sim é a famosa teleguiada. <laughs> é, e olha é o metal. Na first kill de AK-47 levando o Caps. Segurou o spray, Henrique, o time 4 finaliza o AKZ. Para brecar qualquer avanço da sua equipe adversária. Slow. Metal. No TEP ele tá tentando jogar. Henrico veio na contenção. Segurou. Não deu para ele. E ainda bem que o Eros estava ligeiro ali. Conseguiu fazer a trade 2 dois a 2 Já empatou. É, o a, a EV conseguiu aí empatar, né? o que na verdade, Nicamo, não querendo ser pessimista, mas não significa grandes coisas, né? Tendo em vista aí que é um mapa mais CT, né? É, o ideal é que a EV consiga aí, né, Fazer uh, uh, bastante ponto, né? De CT, aproveitar aí a vantagem do mapa. É, não é lá grandes coisas, mas foi importante porque no início do round já evita qualquer reação ali da equipe adversária. Rafa já consegue fazer ali algumas granadas. Tirou dano. Não foi tudo isso, mas tirou um pouquinho de dano, que já facilita, por exemplo. Não precisa gastar uma bala a mais. Eros, de HK, cravadão ali. Recuado pelo vidro. Olha o pixel do Rafa. Pode ser que ele surpreenda aqui. Hum, mas o Máfia tá ligeiro ali, hein? Já abriu olhando. Já tem a info. Nossa, o Eros saiu da. Nossa, deu, e se deu, se deu bem, hein? Saiu no momento certo e conseguiu voltar a tempo. Essa smoke não ajudou tanto. Anyway. Segura o spray. Ele caps finaliza a KZ leva o Eros metal na contenção cobrando slow avançando ali pelo mid, já vai tentar rotacionar para dentro do bombo para pegar o avanço do restante dos bonecos, 3x3, deu um pre fire ali por pouco não caiu para WP. A KZ sempre ele na WP tentando fazer alguma play para desequilibrar essa igualdade numérica. 3x3, a rotação vai sendo feita lá pra A. Só tem um boneco, é o aiado para tentar segurar todos eles. O mais rápido ali pro retake é o metal. Tá de algo e marcando ali. <laughs> Até parei para respirar aqui. Por pouco o AKZ não consegue finalizar. Gudan e Cap estão no vermelho. Vai ficar de. Nossa senhora! É, aqui deu ruim, né? Aiado consegue evitar o plant ligeiro, metal cobra o Gudan. Sobrou apenas uma casa que guardou ali uma AWP. Mas a Evil Vision já passa à frente no placar 3 a 2 Marconato. É, Nicamo, não deu aí para BTX, né? Eles, foi, eles acabaram deixando o plant aí para os últimos segundos. O Aiado não perdoou, né? Cobrou aí e não deixou plantar. E a Evil Vision aí então fez o seu terceiro ponto, né? Que foi o terceiro ponto seguido. Né, a BTX começou fazendo dois pontos e depois não fez mais. A EV tá vindo aí. É, não tá perdoando, não. Eros conseguiu pegar ali uma WP também. Vai tentar fazer a force kill, mas quem consegue é o AKZ. Rafa, leva na emoção ali do Slow, que avançou achando que não tinha ninguém. Olha essa câmera, um do lado do outro. Já WP, o Eros vai fazendo a boa. Segurou o spray na cara de Gudan. No abate do Caps. Dois bonecos ali pelo mid A. A rotação já vai voltando aqui pro mid B. Teremos um confronto ali de AWP. No! Acertou. Tá tentando ali na trocação. Mafia conseguiu cobrar o Rafa. Ele tava profundo, conseguiu passar. Tá todo mundo cego. Aero já WP já rotacionou. Metal pode fazer a boa. Ué? A C4 é deles, é por isso. É, a C4 é deles e o tempo vai se encurtando aí. Cada tá? prefiz que tem aí menos. Nossa senhora. Exatamente, boa observação. O tempo vai acabando. A opção. Ideal é guardar essa arma aqui, porque se tentar tirar demais vai guardar, não vai nem guardar a WP. É, Nossa. se tentar tirar demais vai acabar perdendo o que já tem, né? É. Apressado come cru, e guloso passa mal. Sai o quarto ponto da Evil Vision. Exatamente. E olha só o quarto ponto da EV, é quarto ponto seguido. A Btx começou aí na sorte, tendo aí os dois primeiros rounds, né? Sendo que o primeiro round foi um round de Pistol e o segundo round a Ev decidiu então fazer ali um eco, né? Para poder voltar com tudo no terceiro round e a partir então do terceiro round a Ev começou a fazer pontos aí e não parou. É, E deu certo, né? Mudou a realidade da partida até aquele momento. Ayad na first. a kz trade, a wp metal pode fazer a boa aqui com essa sg. Segurou o spray, já levou o primeiro. Nossa, foi surpreendido pelas costas ali. Não teve a retaguarda cobrida. Coberta, na verdade, né? Eros cravado. Henrico a também. A BTX vai tentando segurar ali. E aí vai tentando entrar. O Mafia levou já o Henrico. Hum. De AWP, a KZ conseguiu fazer a boa. Segurou o HS ali, o Rafa pode cair de lado. É, não deu para ele. BTX se encontra na partida inaugura o marcador depois dessa sequência de quatro rounds pra Evo Vision. Conseguiu, né? Quebrou um pouco a sequência. Olha o frag aí, Marconato. Igual ali, só assistência do Mafia dando vantagem no server. Exatamente. O Metal e o Mafia ali estão em primeiro, cada um ali dominando a sua... É, é equipe, né? O Metal ali na né? EV e o Mafia na BTX. E só fazendo um comentário aqui bem rapidinho o Nicamo, que o Bruninho aqui também tá pedindo um salve pra mulher dele. Tô aqui, ó. Tamo junto, Nicama e Marconato. Faltou o um salve da patroa, hein? KKKKK. Um beijo para a Elise. Um salve aí, o Bruninho. Tamo junto, irmão. E um salve para a patroa também. Alô, patroa. Patroa sempre presente, tanto nas lives do Bruninho, nos, nos excelentes vídeos de qualidade, participando sempre da comunidade. Um salve para você. Seja bem-vinda. E obrigado por participar dessa live sensacional junto com o patrão aí também. Seja bem-vindo. E o Eros, como? Na play. Evitando aqui qualquer. Reação da BTX, já vai caindo um para um. Nossa, trade rápida, triple kill para ele. De TRG, vai tentando. E vai levando mais um boneco, quatro kills para ele. Eros na play, o cara do round, garantindo o quinto ponto da Evil Vision. Essa foi para você, Lizzy. <laughs> o Eros aí cobrou então a BTX, né? E os caras conseguiram entrar e plantar, né? E ainda tinha alguns ali da EV que estavam ali num round de eco, né? Estavam ali de diggle, mas o Eros não quis nem saber e levou aí. Então, uh, o time aí da BTX e conseguiu fazer o defuse garantindo o quinto ponto aí para EV. Isso mesmo. Brecando a reação da BTX, né? Segurou o spray, tentou achar alguém Por, por um fio de perinho, não conseguiu Enquadrar todo mundo no spray A Yato conseguiu levar o máfia a trade foi com o Caps A trade da trade foi do Metal E cobrando todo mundo Veio o Gudan Rafa tá lurkeando pode... Ih, rapaz, se o Rafa não pinar ali, pode fazer a boa, hein Já não dá tempo mais A Smoke acabou Fez a HE, Gudan levou o Henrico. Nossa Senhora. Agora sobra a esperança nas mãos de Eros. Com a sua Alg, levou já o primeiro. Agora existe o mundo. Se essa HE matar, nossa, ela passou direto. Olha, ele suspeitou, hein? Ele suspeitou, hein? Suspeitou do ligação. Hum. Vai pro Defuse? Olha ele, olha ele. No! Oh my God! Por quase nada! Se ele não puxa a mira, ou se tivesse um pouco mais de HP, faturaria fácil esse Defuse Ninja. Mas o Slurho estava ligeiro, fez a cobrança, sai o 4 pontos da Blackout. Marconato. É, Nicamo, não tá fácil não. Olha só, tá 5x4 então aí, né? Quem tá na vantagem no momento, né? Na verdade, quem tá na vantagem, entre aspas, né? É a EV. E eu falo, entre aspas, porque, como eu já falei e repito, esse é um mapa um tanto quanto complicado para se jogar de TR, né? Eu acho que é mais fácil sim você garantir os pontos aí. De CT. Então eu acho que para a EV conseguir ter aí uma folga, aí, né? conseguir jogar com mais tranquilidade, é bom eles fazerem os próximos três pontos aí, né? garantir pelo menos um 8 a 4 É importante, né? Nesse mapa, esse sim, os quatro pontos vão fazer muita diferença. Eles já alcançaram esse objetivo. Então, não vou falar que o que vier é lucro, porque contra a EV, né, nós vimos que quase que o 12 não foi suficiente. E o Eros foi capturado ali pela granada. Que é isso? É só, é só pênalti. Um, dois. Caps captura também o metal. C4 sendo plantado. A casa leva o aiado. A trade foi de bloco do Rafa e metal. Metal não, perdão. Máfia cobra na trade. Empata o confronto 5 a 5 Pausa aqui para mim beber água. Aproveito pra indicar vocês. Bebam água também, Marconato. Round rápido é... também, né? Esse round foi rápido. Eu peguei aqui já meu copo de água, cama porque não tá dando não. Tá um sufoco. Ah, e então a Blackout vem aí fazendo seu quinto ponto, empatando com a EV. Tá 5x5, Nicamo. Esse jogo aí vai dar o que falar, hein? É, é final, né, meus parceiros? É final. Nada diferente. Olha, o Mafia conseguiu levar. O metal, Henrique segurou o spray ali pela Smoke. Conseguiu ver um pouco o Máfia, fez o abate rápido. Segurou o spray. Po... Nossa Senhora, o Gudan ficou no vermelho, quase caiu, mas fez o abate. Respira por aparelhos. A C4 foi plantada. Caps travou o iPhone ali no chão. Bom, é no Eros vai avançar nessa Smoke. Nossa Senhora, o Rafa conseguiu levar o Gudan que tava ralfado. Eros abriu ali. Pro cap, você acabou caindo. Segurou o spray. Que isso? Não tá matando. Que? Nossa senhora. A Rafa tentou na sense ele levar todo mundo ao mesmo tempo. Foi guloso demais. Não deu para ele. Virada, novamente, da equipe da Blackout. 6 a 5. 6 a 5 pra Blackout. As coisas vão se complicando aí pra EV, né? Desde o segundo ponto aí que a Blackout não... É, é, passava aí né, na frente da EV, a Blackout começou fazendo dois pontos, depois estagnou. Né, a EV veio, fez aí uh, uh, quatro pontos, né? E agora a Blackout está voltando aí. Ó, o Henrico já levou o slow na first kill, levando slow e tentando segurar o avanço da BTX. Já fizeram ali uma flashbang, vai complicar. A máfia conseguiu levar o Eros, mesmo cego, ele consegue levar um. O Gudan não perdoa, leva o Rafa, tradeando ali o seu parceiro máfia. 3x3. Metal tá de um FP6 aqui. E tomou dano ainda. Nossa, e tomou flash. E Gudan cobra o Henrico. Não tá dando tempo de mexer. Ayado cobra o Gudan. Ayado tá no vermelho e caiu. Capturado é pênalti. Caps captura Ayado. E sobrou o um metal de FP6. Contra dois vivos... SG que é para estar com a C4. Ó, conseguiu uma arma aqui agora. Já existe um mundo, hein? Já existe um mundo. A C4 tá indo para o plant, Tá na Smoke. Ele preferiu não varar para não dar essa informação. Já sabe que tem um ali para perto do bombe. não tem certeza ainda de onde é. Agora sim ele já sabe. E isso, olho o metal encaixa um HS no AKZ. Fez uma gaeta belada, mas o Caps esperto abriu no momento certo. 7 a 5, finalizamos o primeiro half do segundo mapa da primeira final do torneio principal, um da Circuito Quinta Temporada Marconato. Será que dava? Não tá fácil não. Agora a EV vai ter que rebolar para conseguir alguma coisa aí. Eu acho que um, um grande destaque aí desse, desse primeiro half, né, foi aí pro Caps, né, ele tá jogando bem, é, ele tá encaixando bastante HE também, né, ele encaixou uma HE lá no bomb B uh, com o, o Metal, né, depois encaixou uma HE ali no aiado, no fundo B, e olha só, já yeah, começou a o Halt. First já aconteceu, mudando a cara dele, Metal foi de base, já caiu vários aqui trocação frenética de Glocks e p250, Sobrando apenas o Aiado, conseguiu levar o mapa mas já caiu pro Caps que na aula de sense ele finalizou o Mais uma garotar, vez o Caps. Né? Mais uma vez o Caps garantindo aí um round aí para BTX, né? E não é qualquer round, hein? É simplesmente o um round pistol, que pode aqui dar uma vantagem de de repente a BTX chegar nos dois dígitos em pontos e direcionar para o fechamento do mapa. Tudo bem que talvez seja muito precipitado, a diferença é de três pontos. Mas quem tá mais perto ali dos dois dígitos é a Blackout. E já começou. Olha só essa fila. Olha só essa fila. Segurou ali três bonecos. O Caps caiu na faca pro Rafa. Sobrando apenas ele. Já pegou o M4. Tá com a C4. Tem quatro bonecos para dopar, tá pro Ace. Nossa. Não conseguiu levar o um Mafa de lado, que puxou a mira e deu um HS no garoto. Saiu o nono ponto da Blackout. E eco que da que EV, foi? hein? É, ah, o que não que, é que eco, foi não. esse? Ah, agora hora forçar. O que que foi esse round, hein, Nicamo? Esse round não. aí, o Slow fez a braba aí pra Blackout. E a EV mais uma vez aí não conseguiu, garantir o ponto. É, aqui era... Um era um round eco, agora sim um forçar, um armado e já conseguiu a force kill ali no um fazendo a diferença. Metal fez a trade. Nossa Senhora, quase que ele leva. Ficou ali no bulante, caps finalizou o Metal. Rapaz, tá se desenhando algo complicado aqui para Evo Vision e quem não tem nada a ver com isso é a BTX. Aiada dropou a C4, vai tentar encontrar aqui alguma play. Dan marcando ali recuado do fundo. Nossa, a HE passou. Mais uma HE. Tomou dano. Não só o Aiado, mas também tem outro parceiro dele aqui com ele. Tinha, né? Tinha, porque a C4 já foi lá pro outro lado com o Henrique e Rafa. Estão caminhando e se direcionando lá o bombear. Aiado conseguiu levar o Gudan, hein? A trade foi rápida ali com o Máfia. Caps pode fazer a boa aqui se conseguir pegar os caras de lado. Pode pegar o Plant. Acabou se explotando. É, o Caps vai tentando segurar aí, né? Esperando aí o apoio do, da equipe, mas não conseguiu. A Rafa, a Rafa já fez o ataque. Agora sobrando um 2x2. Ficou cego ali no strafe. Mas já recupera a visão ali o AKZ. Do outro lado tem um máfia pelo bagageiro. Tentando encontrar algum boneco. Já achou ele pelo carrinho. Segurou o spray. Rafa leva a melhor. A missão difícil para o AKZ. Rafa está abrindo. Nossa, que time! Meu Deus! Meu Deus! AKZ, isso não se faz! Esse round pode ser o que a gente denomina como a reação da Evil Vision. Em placa aqui o sexto ponto conseguiu fazer uma boa economia, digamos assim, em relação ao que tinha antes, né? Se perdesse esse round iria complicar bastante. E agora sim um eco da, EV, da Blackout, o que indica o sétimo ponto para EV. Veja bem, indica, né? Mas não é certo. Já saiu ali. A primeira kill com o Rafa. Agora pode complicar, hein? Ó. Já expotou ali. fp 6 Máfia. Tentando surpreender ali o avanço da equipe da EV de Eagle Desert Eagle. Não só a caseia como também o Slow pode Enquanto... Hum... Aquele era o momento. Ele acabou mudando o pixel, não consigo levar ninguém. Aiado levou o AKZ. Nossa, olha o Máfia. Glocou ali o Aiado. HS, pode fazer ali. Ó, oh, fez um upgrade interessante, pegou o AK. A C4 está sendo plantada pelo Eros. É Sobrando. Gudan e Máfia. Acho que eles não vão tentar. Será que vai Olha conseguir? Só de metal, ó. Que confronto. E agora complicou, hein? Porque a AK que poderiam guardar ali já não vai dar mais, porque o metal tá marcando. Gudan só tem uma FP6. A não ser que. E isso? Não matou! É, agora. Agora ficou complicado. Quem levou a melhor foi o Henrico. Saiu o sétimo ponto da Evil Vision, que era previsto, né? Porque era um round eco da equipe da PTX. Agora sim, todos armados. Vamos ver o que vai dar nesse round, né? Metal é... acabou surpreendendo ali o, o Mafia que não deu para guardar AK, mas sobrou ali grana para esse round apenas, né? Porque sobrou 700 dólares ali apenas para o próximo round. E o Ayad já consegue a força. Dan já vai recuando. Sabe que ficou difícil aqui pra segurar. A KZ vai tentando explotar, ganhar um pouco de informação para saber em que nível está o avanço do seu adversário. Um rush contido, né? Tímido. para pegar o máximo de informação possível. É, a EV já viu ali que eles fizeram. É, que a BTX fez um, um, um eco ali no round interior, então eles sabem que eles estão armados, né? Então eu acho que a EV a tá tentando aí. Fazer uma estratégia né, um pouco mais é, é, controlada, aí, né, tentando pegar o máximo de informação e tentando ruxar com a maior segurança possível, porque sabe que se derem bobeira nesse round, vai ser um grande problema para eles. E olha o que ele fez! Eros consegue pelo pé ali levar o, o Gudan, que não deu para evitar o abate do Henrique. Gudan conseguiu levar. Nossa, KZ! Custou caro, custou caro, muito caro! Rafa consegue levar o garoto, o Slow en encaixa. Que é isso? Slow encontra duas kills aqui. O que pode colocar novamente a equipe da Blackout nesse round. Porque o Ayado tá no vermelho. Só tem o metal com HP. A C4 tá plantada. 2x2. Metal não perdoa o slow. Agora complicou. O quê? Meu Deus. Ele cego! Ele cego! Conseguiu acertar na última bala o Aiado, mas o metal estava ligeiro. Fez a trade. E agora encosta no placar 9 a 8 BTX. 9x8, a, a EV tá chegando. Eu só não entendi qual foi dessa última flash aí, né? Que acabou cegando o Caps. Eu, não, eu sinceramente não nem percebi de onde ela veio. Mas o Caps conseguiu levar o aiado, Mas o Metal já veio forte ali na trade, né? Finalizando e matando uh, uh, o Caps. É, foi triste ali, né? Ver um de frente para o outros dois cegos. E era os na que kill levando o slow, que era um cara que estava desequilibrando na primeira kill. Caps tá tentando achar alguém no varado, já pensou? Ele encontra ali um, um HS. Metal não perdoa, HS para cima do Gudan, mais um HS, double de Metal, double também de Rafa. Empata o confronto, 9x9 é final! E olha só, a EV conseguiu então empatar aí com a Blackout. É, tá ficando, as coisas estão ficando tensas. Se a Blackout não ficar esperta, é, tem chances e grandes chances da EV, então, dar um comeback aí, né, Nicamo? Totalmente. E facilmente, porque nesse momento quem tá na crescente é a EV. As utilitárias vão sendo feitas. As equipes vão tentando encontrar ali. A primeira kill para facilitar a abertura de um bombe definir a jogada. Num varado, o Caps conseguiu acertar a bala ali no Eros, que passou pulando. Sabe o que tem para Nossa, o que, que é isso? Ele acabou pinando. Aiado ficou com pouquíssimo HP. Eros fez o abate rápido, levando o máfia. Midiado dominado. Slow tá pro carrinho, pegando o avanço. Pode ser que consiga encontrar algum abate por ali. É, pode ser que o Slow faça a boa se conseguir encaixar ali os HS. Não achou nada. Quem leva a boa é o Caps. Double kill, caiu na trade pro Eros. Gudan fez o abate do metal, sobrando 2x2. Eros por um fio de perim. Se fosse uma HE nesse momento, ia custar caro. Que isso? Pinou tudo. Eros consegue levar. Gudan, double kill. Passa a frente novamente. 10x9, Gudan. Ufa. É, o Gudan conseguiu ele. então... Gudan conseguiu então os dois dígitos aí no placar para blackout. E conseguiu então quebrar essa onda que vinha aí a... EV, né, fazendo aí esses pontos seguidos, né, EV tava aí num embalo, né, e chegou muito perto aí de passar, então, a equipe da BTX, mas o Gudan não deixou isso acontecer, não dessa vez. Olha o slow na first, máfia, antes disso o AKZ também conseguiu a trade, foi com Metal Monster 4x2 Método de suspense A EV tem a desvantagem numérica E também no placar, preciso definir rápido aqui porque Quanto menos Tempo perder com a C4, mais tempo bater no round pro retake e para que eles possam se movimentar a equipe é azul. Metal conseguiu levar. Olha só, Metal consegue a double kill, ficou cego a fazer três 3K para ele, 4K de Metal monstro e levando todo mundo empatando o confronto. Vejo o que uma bang pode fazer. Que Meu que Deus! Nicamo Me, do céu, o Metal veio aí com sangue nos olhos, não tá deixando aí barato pra Blackout, o jogo tá pegado. O que que foi isso? É! E de acordo com o bot da Mobile Sport, Metal está classificado como o melhor jogador do mundo no atual momento. Ele que está à frente do Scott da entre outros players. Ele é o player que mais tem o destaque aqui com 1.60. O rate dele é 1.95, na verdade, né? E o KD é 1,60, o de vitórias e derrotas está de 5. 67 está simplesmente avassalador. Ele é o player considerado até o momento como o melhor. O metal ficou um tempo off aí né, do cenário. Sim. E voltou aí com tudo. Literalmente, vocês acabaram de ver do que ele é capaz. Conseguiu ali num 4x2 ele solo com a ajuda de uma bang. finalizou quatro bonecos de maneira rápida e eficiente, garantindo um empate 10 a 10 mais um empate. Lembrando uma coisa aqui, eu só fazendo um comentário é, importante. É, pessoal, é, lembrando que a gente tá aqui na final, tá? Então, todos, absolutamente todos os jogadores que aqui estão, são merecedores e são uh, uh, muito, muito bons, tá? Sem exceção. É, como eu falei, a gente tá na final da Circuit. Então, todos os jogadores aqui estão de parabéns. É, e olha o Eros, HS, junto com o Metal, mais um HS, abrindo alas para sua equipe aqui por Bombear. Todos são muito bem qualificados, olha o Caps como vem de HS também, a KZ devolve na mesma moeda, tudo muito equilibrado, o Metal consegue a double kill no round levando o Caps, sobrando agora apenas um 3x2, C4 já tá armada, se abrir demais pode complicar, tem que tomar cuidado, joga junto, tem um lurkeando. Nossa, na cara dele não varado, a KZ leva na trade finalizando o Henrique que finalizou o mudante HS, sobrando apenas ele para levar dois, valendo o décimo primeiro round do time. Vai perdendo tempo, não tem muito o que fazer, já tem informação, caiu de lado pro metal. Passa a frente novamente, Evo Vision. E isso, só para que vocês não percam, fiquem ligados aí no chat que quando tiver acabando eu tenho uma novidade para vocês, para vocês participarem aí no chat. Tal com 26 bonecos, tá puxando o bonde da EV ou não tá, Marconato? Tá ah, puxando totalmente metal aí em primeiro, como sempre, né? Dropou aí 26 bonecos e morreu 12 vezes, né? Se a gente for fazer aí uma média, mais ou menos, dá mais de 2,0. É um KD muito bom aí. E olha só, a EV já plantou aí, então, a C4 e a Blackout aí que não se cuide, ó. Enrico levou aí o máfia o Rafa veio e levou o Gudan, o Metal já levou a AKZ, sobrando aí o Kips, né, que eu acho que ele vai guardar, né? Não tem nem sentido ele ir, é, é, tentar defusar, né? A bomba já tá plantada e ainda estão os cinco uh, bonecos aí da EV vivos, né? É, ali não precisa, né? Realmente não precisa... Mesmo tendo o Aiado no vermelho, o Rafa bastante ralfado também, assim como o Henrique Lee, é muito difícil conseguir um 1x5 nessa altura do campeonato, com o tempo da C4 rolando, e a Evo Vision coloca o, praticamente né, ali as duas mãos na taça. Mas nós vimos que o 12 engana, né? pode ser que para um ou para o outro, mas não tem nada definido. O que a gente tem certeza é que está acontecendo um confronto sensacional aqui no SA entre essas duas equipes. Como você bem disse no round anterior, todos são excelentes jogadores no que diz respeito ao servidor e às plays. Então, não chegaram até aqui à toa e que vençam o melhor. Exatamente, Já passou pulando ali, quebrando a mira, a case deixou Ralfado ali alguns. Nossa, Stego Caps não teve muito o que fazer ia ficar sem bala, conseguiu rotacionar, pegou de lado. Aiado que play de Caps foi ligeiro na rotação. Slow pode fazer a excelente, não é nem a boa, é a excelente. Já encontrou dois bonecos. Meu Deus, ele pinou o Rafa, double kill antes disso Metal levou. Olha o que tá acontecendo. Olha o que tá acontecendo. Máfia consegue levar o Eros. Sobrando 2x2. Esse é o momento. A C4 tá dropada. Eles vão para trocação. Máfia consegue levar. Que que é isso lindo? HS, meu Deus, por muito pouco, por quase nada. Godan <laughs> faz com que os torcedores da Blackout respirem nesse momento, levando o metal na trade ali, que fez um lindo flick vingando ali o seu parceiro Rafa, mas calma quase. que ainda tem jogo. Quase que o Metal garantiu ali o décimo terceiro ponto, né, pra EV. E eu vou falar, Nicamo, se eu aqui tô com a mão suando a beça, eu não imagino nem ah -ah. como que esses caras estão. Né? Literalmente, essa aqui é uma partida de teste pra cardíaco, não é mesmo? <laughs> é, exatamente. O negócio aqui tá, tá pegado e a gente que não, não, não tome cuidado, porque o coração acelera, viu? É. E olha só como vem a equipe da EV, né? Tá com duas Eagles ali com o Henrico e Rafa. Que não é pouca coisa, né? Nas mãos desses caras são excelentes armas. Mas. Do outro lado nós temos duas M4. Olha só. Olha só o que tá acontecendo. Metal na first. Slow pode ser surpreendido. Conseguiu levar o primeiro. Já levou nas costas. Metal double kill. Já tá direcionando pro 30k ali o metal. Se já não tiver feito. Dominaram o bombear. Ah, agora complicou, parceiro. Máfia vai avançando. M4 Bonanza. Aiado finaliza o Gudan. Mafia consegue levar o metal. Segurou o spray. Perdeu tudo nas mãos de AKZ. Valendo o título! Ei. E tem o EV 13 pontos, metal 31 bonecos dropados. Avassalador puxando o bonde da EV para ser o melhor player do mundo até o momento. Mostrando porque tem esses números. Quase 2.0 de KD. E eu não duvido nada que depois desses três mapas, pode sim ter atingido os dois dígitos ali, né? Dois dígitos, não, perdão. 2.0 de KD, né? Olha como certeza. vem. Com certeza. Foi um jogaço. Eu, Nicão, sinceramente, achei que a IV estaria aí em problemas nesse último mapa aí. Elas, eles começaram jogando aí. É, é um pouco complicado, né? A, a blackout que começou de TR, né? Começou aí fazendo os dois primeiros pontos. Depois a IV veio, conseguiu aí fazer também aí alguns pontos e, e foram subindo junto. Mas nesse final aí, a EV se superou e conseguiu, então, garantir a vitória aí da final da Circuit. É, meus parceiros, confronto eletrizante. Mais um 2 a 1 para a EV, que não teve um caminho fácil, porque enfrentou na semifinal do final de semana passada a Surge, que era um time que chegou até o terceiro lugar do Mundial, enfrentando a Ateno, né, que, que mais cedo aqui na transmissão da Ásia levou a melhor em cima da Elevate para quem não viu, volte aí na live da Ásia que já, te, já temos um campeão também por 2 a 1 um. amanhã a programação tá cheia também com a Europa é, no primeiro momento ali, depois do almoço mais ou menos e mais à noite com o NA são as finais do torneio principal 1 um. não fiquem de fora tá e vocês aí façam o seguinte participem no chat pra, com o ID de vocês no chat ao vivo para participar do sorteio, ok? E Marconato partidas sensacionais, players de excelente qualidade e um resultado condizente com esses dados, né? Nada mais, nada menos do que a gente já esperava um confronto sensacional. E é tipo isso: ó, de secar a garganta, de faltar o fôlego é excelente Jogadores e jogadas e players e tudo mais. Eu quero agradecer a Critical Force, a Compact Sports, a Mobile Sports, a Zuv, entre outros parceiros. Agradecer a todos as, os espectadores que participaram da live nessa final do primeira temporada. Né? É, agradecer também a você por participar aqui comigo, a toda a staff que está aqui por trás fazendo esse momento sensacional acontecer. E não deixem de fazer a inscrição. Para o torneio principal 2 para participar aqui com a gente, eu confio que vocês são capazes. Torneio Principal 2, inscrições abertas, participem, não fiquem de fora dessa. Além disso, tem a participação do aplicativo Zulv lá para vocês uparem o seu vídeo sensacional. É só baixar pelo QR Code. Se você é um player da Circuit, Critical Ops Circuit. E se você é um player de qualquer outra modalidade que não seja circuito, critical ops, casual, beleza? Então é isso. Muito obrigado a todos. Eu passo a palavra para o meu parceiro Marconato. Marconato, satisfação estar aqui com você nesse momento épico da cena SA e convido você e todos os espectadores da live a participarem amanhã das grandes finais de Europa e NA. É isso aí, meu parceiro Nicamo. Eu que agradeço a satisfação é toda minha de estar tá aí do lado aí do mestre aí das narrações aí de todos os campeonatos, né? Da da crítica ops. E queria também agradecer a todo mundo que assistiu. Foi um jogo assim incrível, né? Como eu falei, você falou e eu falo novamente. Parabéns a todos os jogadores, né? É, todos vocês foram campeões, tá? Não foi só a EV. Claro, a EV acabou ganhando, mas assim. BTX, vocês chegaram na final, velho. Sabe? De 16 times. Vocês também são vencedores. tá? Vocês jogaram muito. Então eu queria parabenizar os dois times. Metal, você foi o destaque, não tem como eu não falar isso. Né? Imparável. Assim, imparável, é. É, é o, o é imparável, né? Enfim. <laughs> Parabéns aí a todos os jogadores. Obrigado aí para todo mundo que acompanhou. E é isso. Deixa aí o ID, então, uh, nos comentários da live. Vou colocar o meu aqui também, né? Vai oh, rir. vai aqui, né? <laughs> é, ué, não vou perder, não. E é, é isso, rapaziada. Um beijo do tio Marconato. E até a próxima. É, até a próxima. Fiquem com Deus. cuida de você e da sua família. Bebam água. E amanhã tem mais circuito aqui com Europa e NA. Fui!